esperar um minuto. Vou esperar um minuto. Vamos esperar um minuto, pessoal. Só recebi a notificação e vim para essa aulão ao vivo, que era para acontecer ontem. Mas, infelizmente, eu só pude gravar hoje. A câmera tá assim por causa que eu preciso que você veja o quadro, ok? Deixa eu ver se eu consigo melhorar ainda mais isso. Dá para ver, não dá? Aí, estratégias de estudo 7. Para mim tá parecendo virado, né? Aquela função espelho da câmera, mas se eu não me engano, para quem tá assistindo daí, dá para ler normal. Deixa eu abaixar um pouquinho essa câmera. A aula vai começar em 5 minutos, por aí. Opa. Aí. Maravilha. Separe já as suas dúvidas aí. Hoje eu vou utilizar esse quadro para informar. Passar esse conteúdo para você. Em 3 minutos a gente começa. Vou até escrever aqui para quem chegar. 3 minutos para começar. Enquanto isso, eu vou colocar aqui uma música bem bacana chamado One More Time, do... Qual que é o nome dele? Mark Kulele. Não, Mark Rebillet. Para começar. O conteúdo da aula de hoje, eu acho que lá no Reddit. Reddit é tipo um site onde você consegue ver essas perguntas sendo feitas. Aí, vamos começar daqui a pouco. Yeah, it's time to estudar, aprender.
desenvolver as suas capacidades intelectivas. Esse é o objetivo principal quando a gente está falando em aprender coisas. Eu queria conseguir colocar um filtro aqui, mas eu acho que só dá para fazer isso no celular, né? Tudo bem. Mas quando a gente vai começar a aprender ou tentar aprender alguma coisa, é interessante porque essas informações que a gente está querendo aprender, elas já foram estudadas, já foram aprendidas por talvez milhares de outras pessoas. E essas outras pessoas já conseguiram, de alguma forma, desenvolver melhores estratégias para chegar até o ponto final, até o end goal, né? Pro agora eu sei esse conteúdo. Beleza? Então, essa característica da informação que a gente quer aprender é extremamente interessante, porque se você não for um pesquisador, ou seja, se o seu trabalho não for produzir conteúdo novo sobre aquilo, ou chegar a insights inovadores sobre aquela mesma informação, tudo que você, como um ser humano normal, como um estudante, faz é se esforçar para entender algo que talvez milhares de anos já exista essa informação no mundo. E isso é algo interessante. Por quê? Porque se é isso mesmo, se a informação que a gente quer aprender, ela já foi estruturada por outros pensadores, por outros estudantes, por outros autodidatas, de forma a tornar ela algo mais palpável, algo mais aprendível, digamos assim, algo mais estratégico, uma forma mais estratégica de chegar lá, uma forma mais rápida de chegar lá. E aí é o papel do estudante. Em vez de, vou aprender matemática, beleza, o pensamento matemático, a forma como a matemática foi desenvolvida. Não tem nada disso, não tem você sentado numa caverna e pensando sobre, caramba, eu tenho que organizar uma coisa interessante. Deixa eu colocar essa câmera aqui mais na minha cara. Aí, uma coisa interessante. Tem um pessoal, se eu não me engano, o nome deles eram amarradores ou cordores, cordeiros, um troço assim, que eram as pessoas que viviam lá no Antigo Egito, que elas eram responsáveis, o trabalho delas era pegar aquelas cordinhas e medir, né, o pedaço de terra que era de quem. Então, a minha terra está aqui, beleza, eu vou plantar nela, eu vou morar nela, e aí eu preciso dizer lá para as outras pessoas que aquele pedaço é meu, eu sou responsável por aquele pedaço, você não pode entrar no meu pedaço. E aí o trabalho desses caras era colocar uma cordinha, né, geometricamente falando, que dizia para você que, pô, aquele lá é o seu espaço, te pertence. Qual que era o problema dessa ideia? É que toda vez que tinha uma enchente no Rio Nilo, essas cordas desapareciam. E por causa disso, ficava difícil você saber, o meu pedaço era qual mesmo? Qual era o tamanho do meu pedaço? Porque a representação numérica da geometria naquele tempo não existia. Ou seja, precisou de algum maluco olhar para aquilo lá e, em vez de falar, pô, eu tenho 300 carneiros, né? Não tinha esse 300, mas eu tenho esse conjunto de carneiros. Beleza, e eu preciso saber que carneiro que era esse. Aí eu vou representar cada carneiro por uma pedrinha. E aí toda vez que ela entra lá dentro, eu vou colocar dentro do saquinho a pedrinha. Beleza? E aí no final eu vejo se todas as pedrinhas que eu tenho no saquinho foram gastas. Ou seja, os carneiros entraram lá dentro. Precisou desse pensamento evoluir de maneira estrondosa para hoje a gente ter o cálculo. Ok? E isso é muito bom. Por quê? Porque eu já vi do professor Jubilu, aquele de biologia, que a diferença entre o ser humano de agora e o ser humano
do tempo das cavernas é o acúmulo de informação. Você pega um bebê e coloca ele lá no local onde é que os homens da caverna estavam, ele vai virar um homem da caverna. Por que ele não vira quando ele está em sociedade? Simples. A gente já tem um conhecimento acumulado de milhares e milhares de anos e a gente vai colocando na cabeça desse cara. E aí ele vai construindo layers upon layers, né? Níveis sobre níveis, um pensamento abstrato sobre o que, que é seu, o que, que é meu, essa ideia de identidade. Eu vi agora há pouco que crianças de até 4 anos não têm essa ideia de identidade, de que existe algo além de mim ou além do mundo. A criança de até 4 anos, ela tem aquela ideia de que ela é uma parte do todo que é o mundo e você sabe a mesma coisa que ela sabe e ela sabe a mesma coisa que você sabe, entendeu? Então ela não tem essa abstração de que existem identidades diferentes, singulares, de desejos e tudo mais. Não tem isso na criancinha de 4 anos. E eu gosto dessa ideia, porque qual que é o trabalho do estudante, se a gente pode chamar de trabalho? É ele pegar informações já existentes e tentar significar, tentar encontrar uma razão, mas tentar colocar ela para dentro da cabeça, de forma a, quando ele estiver no mundo, ele conseguir, através dessas informações armazenadas, propor soluções, talvez soluções inovadoras, ou soluções melhores para a resolução daquele problema. E aí, dependendo do trabalho que você for fazer, que você for recompensado monetariamente, você vai precisar fazer isso ou mais rápido ou com uma frequência maior para ser recompensado cada vez mais. E essa ideia tem a ver com aquele nível de hierarquia. Se você tiver alguma dúvida para fazer para mim, você pode escrever aí que eu paro o que eu estou falando aqui. E essa ideia que eu estava falando, ela se junta bem com aquele lance de hierarquia de competência. Deixa eu colocar aqui no quadro só para você ter uma ideia do que eu estou falando. Esse aparelho está bem ruim, então não leve a mão. Então, essa pirâmide, né, ela tem esse fundo, ela tem esse fundo aqui, que é onde a massa está. Onde a gente está em algum, sei lá, num jogo de futebol, eu estou aqui na massa. Eu jogo de qualquer forma, beleza? Eu estou aqui na massa. Mas qual que é o problema da pirâmide de competência? É que para você subir, você tem que ser mais competente. Eu vi agora, tem um canal no YouTube chamado Jubilee, que eles juntam pessoas que são de ideias diferentes. Por exemplo, juntam pais e filhos. Ah, meu bloco acabou. Deixa eu iniciar um novo bloco aqui e a gente continua. Enquanto isso, eu vou colocar o link aqui dessa live para você e compartilhe lá com quem você achar que essa conversa seja interessante. Ó, work, iniciei mais um bloco de estudos. Eu vou compartilhar lá no Facebook. Eu estava falando da hierarquia de competência. Deixa eu voltar aqui. Beleza, voltei. Aí eu estava falando sobre a hierarquia de competência. E para você ter essa ascensão de possibilidade de crescimento, me parece, ou até onde eu entendo sobre essas coisas, você precisa desenvolver algum tipo de competência. E você pode ver pela pirâmide que a cada vez que você tenta subir, cada vez que você tenta subir um novo degrau, existe ali
um nível, tanto um nível maior de resistência, ou seja, para você entrar lá dentro vai ser difícil, mas também exige de você uma capacidade melhor para resolver aquele problema. Você tem que ser o mais rápido, você tem que ser o melhor. É claro que por causa da internet, esse tipo de coisa não está tão difícil, mas ainda é a mesma coisa. Para você ter um canal no YouTube que faz sucesso no seu nicho, você precisa ter um conteúdo bacana, ok? Um conteúdo que se conecte com o seu público. Você tem que fornecer, como o Gary Vaynerchuk fala, algum tipo de valor que faça jus ao tempo que o seu inscrito vai perder ali no seu canal. Se o seu canal for ruim, ninguém vai querer consumir o seu conteúdo. Ou uma quantidade pequena de pessoas vai querer consumir o seu conteúdo. Ok? Então, o trajeto é sempre ascendente. Se você quiser continuar subindo de nível. É claro, não tem problema você continuar parado. Beleza. O que eu estou falando aqui? Para você conseguir subir, ter mais dinheiro, ou dinheiro é fácil de entender, né? Mas ter mais oportunidades, você precisa ir para o nível acima, ok? Você precisa, por exemplo, para fazer um bom network, você precisa ser convidado, mas você está em locais onde as oportunidades possam aparecer. Tá entendendo? Essa música não está de acordo com o que eu estou falando. Deixa eu testar essa daqui. Tem um outro vídeo desse canal que eu falei com você, do Jubilê, que é Middle Ground, o nome desse quadro lá no canal Jubilê. É o Middle Ground, né, o do meio, né, o degrau do meio, sei lá. Aquele local onde a gente é igual, a gente é tratado igualmente para que a gente consiga discutir e chegar num bom ponto, entendeu? E lá nesse Middle Ground, eles estavam conversando sobre... eles colocaram três pessoas que vivem por salário mínimo, três pessoas que são milionárias. Colocaram elas para conversar. Okay? E é interessante você ver essa conversa, porque as pessoas que são um pouco mais... que são mais ricas, que são milionárias, elas têm aquela ideia do desenvolvimento pessoal que as minhas crenças vão levar às minhas ações. E as minhas ações... vou levar os meus resultados. E aí eu tento fazer esse ciclo correr o mais rápido possível. E a pessoa que vive no salário mínimo, uma opinião bacana que eu vi lá, era que, para ela, o dinheiro não tinha valor, não tinha tanto valor quanto o cara pobre. E olha que interessante, para você ter uma ideia, não sei se você assistiu a um vídeo passado que eu fiz sobre o que motiva o ser humano. E aquela motivação que... você está fugindo de algo e você está indo em direção a algo. E aí eu falei para você criar aquela imagem e aí tentar visualizar essa imagem. E é interessante que em um momento o milionário falou o seguinte. Eles fizeram a pergunta do tipo... você acha que... você ainda quer ganhar mais dinheiro, alguma coisa assim? Aí ele falou que sim, ele ainda quer ganhar um monte de dinheiro. Por quê? Porque para ele, ele tem uma imagem na cabeça dele de quando ele não tinha nada, ele não tinha um puto no bolso, e aí ele passava muita dificuldade porque ele era super pobre, e aí ele não quer chegar, ele não quer nem ter a chance de chegar nesse ponto. Então ele sempre investe em competência, mais empresas, mais empregos, mais isso, mais aquilo. Por quê? Porque ele quer se afastar o máximo possível daquela outra situação que ele estava. Então ele não se move em direção a alguma coisa. Ele se move away from something, né? Ele está correndo de alguma coisa. Tá me entendendo? Então essa ideia é fenomenal. Ah, e antes de eu continuar aqui, o que eu estou fazendo aqui nesse vídeo é chamado Associação Livre. Todo esse conteúdo que eu estou passando para você, eu não pensei antes. Eu liguei o ao vivo aqui, eu vou procurar algumas perguntas, vou esperar vocês me perguntarem, mas eu estou pegando um conteúdo, explicando ele, e aí se aparecer algum link com alguma outra informação, eu vou fazendo essa linkagem. Beleza? Então não é planejado.
é mais um teste de articulação. Estou tentando me fazer ser mais competente em nem distribuir, é mais articular a informação que eu gasto tanto tempo estudando. Beleza? Se tiver dúvidas, fica à vontade. Isso é útil para você e isso é útil para mim também. Eu vou agora, assim, agora que eu acabei esse, fechei o argumento, eu vou compartilhar aqui no YouTube a Estratégias de Estudos Live 7, né? Vou escrever aqui Estratégias de Estudos Live IP 7. Vou colocar o link ao vivo agora. Okay. Vem ver. Alguma coisa assim. Vem ver. Vem ver, tá, não está muito copyright, mas está interessante. Lá, vou publicar. Só um segundo, pessoal. Eu só estou compartilhando essas ideias. Semana passada eu fiz quase 4 horas desse Estratégias de Estudos Live. Nome grande pra caramba, né? Mas tudo bem. Vou aumentar o som aqui, ó. Ó. Pensa numa dúvida que você queira me perguntar, que eu vou tentar elaborar um pensamento e que possa ser útil para você, que possa te ajudar. Compartilhar lá na fanpage. Se você não está seguindo lá na fanpage, autodidatas.academy. Tem 19 pessoas lá, 19 curtidas e 18 pessoas seguindo. Eu comecei há algum tempo, agora eu estou começando a aumentar o foco nela. Sem justificação, mas beleza. Agora vou compartilhar lá no grupo. No grupo, é o grupo Estratégias de Estudos. Esse grupo tem uma pessoa, né? Se você quiser fazer parte, você pode fazer parte. Vou publicar lá. Agora, eu vou começar com a próxima ideia aqui para a gente trabalhar em cima. Então, vamos ver. Quando o meu browser trava, o meu Google trava, a live trava também. Então, vamos ser pacientes. Pessoal, eu vou só compartilhar no WhatsApp e aí eu volto aqui para tentar desenvolver uma ideia sobre como que você faz para adquirir competência. A propósito, se você quiser pegar essas ideias que eu respondo aqui, eu tenho uma pergunta e aí eu respondo ela. Se você quiser pegar um PDF resumido disso daqui, eu preparo ele na segunda e mando para você na terça. Eu coloquei na descrição o link do meu WhatsApp, e aí você vai participar da lista Autodidatas Academy, ok? E nessa lista, eu vou tentar, toda semana, mandar para você o PDF do resumo do Estratégia de Estudos Live. Beleza? Então, deixa eu só mandar aqui na... Em vez de vem ver, eu vou colocar vim... Vem assistir. Vem assistir. Assista. Assista. Vem fazer sua pergunta. Vai ficar melhor. Venha fazer a sua pergunta. Venha fazer a sua pergunta. Ponto de exclamação. Mandei. Maravilha, pessoal. Maravilha. Vocês são bastante pacientes e vamos começar. Aí você
você não me fez perguntas, então eu vou meio que tentar fazer o seu papel. Então, como que eu faço para desenvolver competência? Né? Primeiro, vamos tentar entender essa palavra, competência. Eu não tenho aqui o dicionário de cabeça, claro, mas competência parece fazer o sentido de eu sou capaz de fazer X. Então, tipo, o cara que é competente em planilhas do Excel, esse cara, ele vai conseguir, dado um problema, sei lá, o fluxo de caixa, ou o cronograma de hábitos, organização dos estudos, preciso saber a frequência de clientes que vêm até a minha loja. Esse cara do Excel, que ele é bom, que ele é competente, dados diversos problemas que fogem do universo dele, não sei se você conhece o conjunto universo lá da matemática, da prática dele, ele consegue expandir para milhares de outros segmentos por causa da competência dele. Então, o autodidata, você, estudante, você sabe, sei lá, mapa mental, eu consigo agora fazer anotações. Então, você está na aula de português, você fez anotações, joia. Aí, sei lá, daqui a 5 anos, você está na escolinha dando aula de português. Aí, sei lá, o que costuma acontecer, você esquece do Adriano e você faz anotação linear no quadro. Não, claro que não faça isso. Agora que você sabe o mapa mental, que faz parte da sua vida, que é útil no seu aprendizado, você vai, o sujeito, define com a palavra-chave e explica com a voz. Faça um desenho, utilize a mnemônica, faça da informação que você aprendeu para obter o resultado que você queria, parte da evocação, mas faça esse conhecimento fazer parte da sua ação, parte do seu cotidiano, parte de como você se projeta no mundo. Beleza? Então, o lance da competência é isso, é você ser capaz de, com o olhar do cara do Excel, ver o problema, ou melhor, ver o problema com o olhar do cara do Excel, ver o problema com o olhar do cara que sabe técnica de anotação, que sabe memorizar, que sabe, tá entendendo? Então, eu acho que isso tem muito a ver com esse lance da competência, é você ser capaz de usar do que você já sabe para resolver problemas, mas também para viver de acordo com aquela. É como se fosse filosofia, você conhece o pensamento do estoico, aí você, não concordo que o mundo, ele é uma máquina que faz, que todas as coisas têm um propósito, que todas as coisas têm um sentido, e blá blá blá. Não concordo com isso, mas eu concordo sim com a ideia, pensando aqui no estoicismo, concordo sim que na ideia de que as nossas emoções, apesar de ser interessantes, não devem fazer muita parte do que tange a produtividade, do que tange o trabalho que eu vou produzir no mundo, ok? Ser honesto vale a pena também cultivar virtudes, vale a pena também se esforçar para não ser mal. Olha que louco. Aí você começa a pegar aquela filosofia e pô, eu sei a ideia. E aí chega numa situação onde tem uma nota de R$50 dentro da carteira do meu lado. Ninguém sabe de quem que é. Mas aí lá dentro tem um documento. Você vai devolver a carteira do cara e vai devolver com dinheiro ou sem dinheiro? Depende, porque quando você for pensar nisso, é claro que você vai pensar, pô, eu poderia ficar com dinheiro e foda-se. Mas aí você tem aquela filosofia, né, uma escolha sobre como viver. E aí olha o link. O que é uma escolha? Escolha é você escolher. Escolha é como se fosse... Escolha é você ir em direção de um caminho, mas... Escolha como se você tivesse milhares de possibilidades e você pega uma. Você tem 1.000 caras que querem te namorar, você pega um. Ah, mas esse um poderia ser o pior deles. Ou esse um poderia ser o melhor deles. Ou esse um talvez em 5 anos vai te trair. Mas aí você escolhe esse um.
em detrimento de todos os outros. Uma escolha é uma... Desculpa, eu não consigo articular bem essa ideia, mas escolha é você decidir matar as outras possibilidades e deixar somente uma viva, ou seja, é uma decisão. Escolha é uma decisão por um caminho. Questão de escolha é uma questão de escolha. Vamos pegar aqui uma pergunta. Deixa eu falar uma coisa com você interessante. Cadê meu caderno? Autodidatas Academy, eu criei alguns quadros, ok? De vídeos aqui pro canal. Eu vou compartilhar alguns com você. Você pode até me dar a sua opinião sobre eles. Depois eu posso até gravar um vídeo também sobre eles. Mas dá uma olhada nesses quadros que eu vou criar aqui para o canal. Vamos lá. Eu não sei, não defini ainda qual é a frequência de que esses vídeos vão sair. Beleza? Então, por exemplo, quadro número 1, resenha autodidata. Resenha autodidata. Deixa eu tentar pegar aqui, ó. Isso. Resenha autodidata. Deixa eu pegar assim, fazer um mapa mental, ó. Quadros para o YouTube. Joia? Quadros para o YouTube. Aí vai ter a resenha autodidata. Também vai ter o... Vamos pensar. Tá aqui, ó. Matemática ativa. Matemática ativa. Ok? Outro vídeo que vai ter também é um React. Não tem aqueles vídeos americanos ou de outros locais onde a pessoa tá falando alguma coisa sobre a informação, sobre como aprender, sobre prática deliberada? Então, eu vou assistir o vídeo e vou comentar eles. E esse conteúdo se segue por vários... Eu criei aqui 13 quadros aqui para o canal. Então, vai acontecer muita coisa interessante. Deixa eu colocar os 5. Ó, o próximo é o quadro de psicologia da educação. Não é psicologia da educação. É psicologia, se não me engano, é cognitiva. Aí tem lá aqueles pensadores, o Piaget, aí tem o Vygotsky da vida, e esses caras que desenvolveram teorias para explicar como a criança adquire o letramento, adquire a alfabetização. Esses caras que pensaram sobre o funcionamento da informação. Fala, Marco, tudo bom? Eu vou... Como copiar rápido? Como copiar rápido? Eu vou responder isso daí. Deixa eu só falta um aqui. E o próximo quadro aqui do canal vai ser só para os mais malucos, que é o neuroeducação. E aí no neuroeducação, eu quero passar muita boa parte estudando um pouco disso daqui, onde eu vou compartilhar com você. Aqui eu vou falar sobre mindset, aqui eu vou falar sobre a prática deliberada, ok? Aqui eu já vou falar sobre construção de memória lá nos seus neurônios e como é que o hormônio X ou Y funciona. Talvez eu entre um pouco em nutrição, mas é claro, eu tenho que estudar alguma coisa, tenho que estudar bastante ainda. Eu peguei já um livro show de bola sobre neurociência para mim ter uma visão geral da coisa. Basicamente, cinco novos quadros aqui para o canal e são 13 que eu escrevi aqui que vai elaborar bem as ideias nesse ano, né? O ano de 2020 que está chegando aí. Muitos vídeos aqui para o canal.
Beleza? Então, chegou aqui uma pergunta do Marco Paulo, como copiar rápido? Eu vou apagar isso daqui. E copiar rápido é bem interessante. Você pergunta para mim, como copiar rápido? E várias coisas aparecem na minha cabeça. Então, deixa eu tentar articular essas ideias. A ideia para você copiar rápido, ela é interessante porque, pô, você está sentado, o professor está falando. Você tem que copiar o que ele falou, mas você tem que copiar o que é mais importante. O que funciona bem para mim, e no geral funciona bem para todo mundo, é que você tente esperar ele chegar até uma ideia final. Então, vamos lá. A resposta é de eu quero copiar rápido. Ok, essa é a pergunta. Eu quero copiar rápido. A grande ideia número um é você espera ele terminar uma ideia. Assim que ele parou, o sujeito faz isso, isso e aquilo. Ah, o pensamento do Kant é aquele e aquele outro. Acabou a ideia, acabou o parágrafo da cabeça dele, você vai lá e escreve a palavra-chave que vai resumir aquela ideia. É claro, se você não treinou muito isso, vai ficar mais difícil. Mas o que você faz? Você espera, ele falou a informação, você espera, pausa e começa a anotar. E é interessante porque existe uma técnica de anotação que assim que eu gravar o curso SQ3R lá para o treinamento anotações eficientes, que por enquanto tem 3 cursos lá dentro, falta o SQ3R, vai ter uma nova técnica lá chamada fluxo. E aí eu vou te explicar ela rapidamente aqui, que se você tiver aula amanhã, se você for estudar amanhã, você pode testar essa técnica. Como é que ela funciona? O professor está falando com você, ok? Ele está lá, blá, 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 blá. E aí você vai começar a escrever o que para você faz sentido na fala dele. Então, tenta imaginar, deixa eu tirar essa música, tá me irritando. Tenta imaginar, o cara tá falando com você, você nem olha para a cara dele. Pensa que é um audiobook, pensa que é um podcast. E aí você tá com aquela folha lá, e aí ele começou a falar. Ele começou a falar, ele provavelmente vai identificar o tópico. Aí você vai lá, pô, tópico principal. Beleza, ele continua falando, blá, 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 primeira ideia. Aí você fala, primeira ideia. Ah, primeira ideia tem uma coisa importante nela. Que coisa que é? Tópico 1, 2, 3, 4, blá, blá, blá. Continua falando. É sobre o tópico principal? Não, é o outro tópico. Beleza, outro tópico. E aí você vai fazendo um fluxo de ideias. Fluxo de... Vamos pensar um cérebro aqui. Fluxo de ideias. Parece um ovo, né? Mas você entendeu? Essa técnica do fluxo de ideias é incrível, porque você está totalmente concentrado, totalmente no fluxo, né? No flow. E aí você está lá, pô, o cara começou a falar. O que você está querendo? Assim que ele começou a falar, você está... Qual que é a ideia principal? Qual que é a ideia principal? Qual que é a ideia principal? Ele falou, pá, você registrou. Ele vai entrar nessa ideia principal ou ele vai passar para o próximo? Aí você, pá, continua. Tá. Tá entendendo? Então, eu gosto dessa técnica porque ela é bem mais agressiva. Tá entendendo? Então, não tem tempo para você conversar com... Se você estiver na escola, com um coleguinha do lado. Não tem tempo para você pedir o número da outra coleguinha. Não, é a voz do cara entrando e saindo ali algo que faz sentido. E detalhe, no final da aula, você olha para aquilo... E você pode, sei lá, criar um mapa mental, criar uma outra técnica das outras lá. E aí você vê, pô, entendi o conteúdo? É todas aquelas perguntas. Eu entendi o conteúdo? Quais são as que eu tenho sobre esse conteúdo? Beleza? Então, espero que tenha ficado claro, né? Essa ideia do fluxo também é bastante legal. Você pode usar amanhã mesmo. Vamos continuar aqui. O espírito... Spirinotox me perguntou.
a matéria que me interessa? Qual a matéria que mais me interessa? Cara, eu fiquei bem desesperado porque eu achava que tudo que eu quisesse aprender na vida ia depender da matemática. Eu comecei a aprender ciência da computação, aí chego numa parte lá, estava fazendo faculdade de engenharia. E aí, em química, precisava de matemática. Aí eu ia tentar aprender matemática, mas aí a matemática que eu estudava em casa não era a mesma matemática que eles me cobravam lá. Ou seja, eu era incompetente em matemática na faculdade. Não dava tempo para mim dominar o conteúdo em casa e dar conta lá na faculdade. Beleza. Eu testei duas faculdades e todas elas pediam. Aí eu fui estudar marketing, né? E marketing, você pode meio que se virar sem matemática, mas aí chega um momento, análise de dados, identificação do público-alvo e blá, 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 que você vai precisar da matemática, você vai precisar da estatística e tudo mais. E aí, eu há anos estou tentando aprender matemática. Não é a que mais me interessa, mas é a que eu mais sinto necessidade de aprender. Beleza? Então, essa seria uma boa resposta. Mas para você ter uma ideia, eu estudo 5 horas por dia, ok? Eu começo com 1 hora de leitura, ok? E agora mudou, mas antes eu estava fazendo assim. Até ontem eu estava fazendo assim, 1 hora de leitura, 1 hora de matemática, e aí dependendo do dia, ia ser programação, no caso web develop, né, tipo HTML, JavaScript, S, Node, e esse monte de palavrinhas aí que explica alguma coisa. Programação, aí já leitura, programação, né? Física, psicologia. E aí dependendo do dia, porque era só 5 horas. Inglês e japonês, dependendo do dia. Aí eu separava lá nessas 5 horas que eu tenho para estudar todos os dias. Beleza? Aí, eu dei uma pausa na faculdade, tranquei ela, e vou começar de novo ano que vem. Ano que vem eu vou fazer marketing, vou continuar com o meu... Né, é uma faculdade, mas é de 2 anos. Com tecnólogo de marketing. Aí o que eu vou fazer é o seguinte, eu fui pesquisar qual que é a melhor faculdade de marketing aqui no Brasil. E deixa eu só pegar essa câmera aqui e botar aqui... Aí. Qual que é a melhor faculdade de marketing aqui no Brasil? Eu achei a USP. A USP tem um nome poderoso, né? Aí eu fui ver, pô, tem curso de marketing na USP? Tem. Qual que é a grade? Achei a grade. E olha que interessante, na grade tinha todos os cursos, tinha quantas horas para cada curso, e aí clicava na matéria, e aí tinha qual que era a professora, quais eram os objetivos que a professora tinha ao ensinar aquela matéria, e mais, tinha o livro. Aí o que que eu fiz? Para a matéria de estatística, que é a primeira matéria, eu vou estudar 3 horas por dia. E o meu objetivo é, em 2 semanas, estudar 30 horas de estatística. Aí eu vou pegar o livro-texto deles, ok? O livro-texto. E eu achei, tem um site chamado Veduca, cursos gratuitos. E tem um curso lá chamado Estatística Básica. Fantástico, não? Eu fui lá, tem lá o canal deles no YouTube, vou seguir a lista completa, que tem exercício, que tem PDF para baixar e blá, blá, blá. E aí, né, nessas próximas 2 semanas, começando amanhã, eu vou estudar 1 hora de leitura, 3 horas de estatística e 1 hora de japonês. Acabou. E aí eu faço aí a minha empresa, Autodidatas Academy, funciona mais ou menos de 9 até as 4, 5 horas eu malho, e aí basicamente essa é a minha rotina. Beleza? E aí daqui 2 semanas eu tenho que ver qual que é a próxima matéria. Porque eu vi lá que tem matérias de matemática, de psicologia, tem várias coisas interessantes lá dentro. Te respondi? Eu acho que não, porque não é a matéria que mais me interessa. Eu acho que o que mais me interessa é desenvolvimento. Desenvolvimento humano, desenvolvimento pessoal. O que que me faz melhor? Tá entendendo? Porque no normal eu sou o cara muito preguiçoso, cara. Tipo, nunca... faz mal falar isso, né? Mas eu, se deixar por mim, eu passo 15 horas na cama. Só pra você ter uma ideia. Beleza? Eu posso acordar em 5 horas, mas aí eu passo 6 horas deitado, acordado na cama.
eu tomo toneladas de café, eu como pra caramba, tá entendendo? Então, se deixar pro meu natural, meu traço de personalidade, eu vou pro hedonismo, eu vou pro prazer. Mas isso não traz desenvolvimento. Então, eu meio que corto um pouco as arestas, né? Negócio com cabelo aqui, mas beleza. Eu corto um pouco as minhas próprias arestas para me manter no path, né? No caminho para aquela imagem de longo prazo que eu tenho de mim, né? Então, não é que eu tenho interesse. Eu faço porque eu acredito que, ao saber aquilo, ao ter aquela competência, eu vou ser uma pessoa melhor, ou pelo menos o meu valor no mercado vai aumentar. Como dizia o... Como é que chama aquele cara? Que era o mestre lá do Tony Robbins? Jim Rohn. Como dizia o Jim Rohn, a quantidade de dinheiro que você vai ganhar é diretamente proporcional ao valor que o marketplace, que o mercado reconhece em você. Então você precisa ser reconhecido no mercado como uma pessoa de capital intelectual valoroso, que vale a pena prestar atenção. E não tem como fazer isso... Até tem, mas não tem como fazer isso sem competência. Tipo, eu pensei assim, influencers, mas eu sigo um monte de influencers e todos eles me atraem. E se eles me atraem, eles têm algum tipo de... Não atração física somente, atração do que eles falam, de como falam, das ideias, tá entendendo? O cara pode nunca ter lido um livro, mas as ideias deles atraem. E por isso que eles têm milhares de seguidores. Tá entendendo? Vamos lá. Pergunta do Thomas Shelby. Cara, gostei desse Shelby, cara. Nome muito massa. Shelby. Memória fotográfica é verdade? Se sim, como ter e como melhorar? Cara, memória fotográfica, o que eu tenho é... Eu vi um vídeo de 3 minutos, uns 6 meses atrás, porque um dos seguidores aqui do canal me perguntou sobre essa memória fotográfica. E no vídeo, eu sempre comento isso, eu não acredito em memória fotográfica, porque a informação que fica na sua cabeça depois que você fez a memória fotográfica, ela é muito pequena. Ou seja, se você... Deixa eu escrever aqui. Eu acho que eu vou precisar daqui a pouco de um pouco de álcool em gel para isso daqui não ficar tão borrado assim, beleza? Então, daqui a pouco eu dou uma pausa aqui só para pegar o álcool em gel. Mas, vamos lá. Imagina que isso aqui é um gráfico. Um gráfico de retenção de informação, ok? Então, isso daqui é a velocidade que você está lendo, beleza? Isso daqui é a retenção da informação na sua cabeça. Digamos que você é um cara normal, não tem nenhuma deficiência intelectual. Ou seja, se você vê lá, o cachorro foi na padaria, você daqui a 7 segundos, daqui a 10 segundos, vai se lembrar da historinha. Ah, o cachorro foi na padaria. Se eu começar a colocar mais um trama maior nisso daí, vai ficar mais difícil de entender. Mas esse chunk de informação, você consegue lembrar. Mas, se você lê um parágrafo, você consegue pensar sobre ele. Li o parágrafo, pausei. Ele estava falando sobre isso e sobre aquilo, blá, blá, blá. Beleza. Mas se você faz a leitura fotográfica, você nem vai ler o parágrafo. Você vai... Antes de eu explicar isso daqui, deixa eu te explicar se você não sabe o que eu estou chamando de memória fotográfica. Você tem que saber, né? Então, vamos lá. Memória fotográfica é o seguinte. Eu pego um livro... Só um minuto. Ó. Livro Super Inteligência. Peguei um livro sobre inteligência artificial. A história da inteligência artificial. Aí eu pego o livro, isso é leitura fotográfica como eu entendi. Depois eu posso até procurar o livro para você, o vídeo para você. É você pegar o... Esse livro, olha só isso. Quer ver? Deixa eu só mostrar uma coisa para você. Ah, cadê? Olha isso aqui. Ah, dá para colecionar, não dá não?
Olha isso aqui. Show de bola. Beleza. Você pega o livro e, tipo, você olha para essa página, depois você olha para essa. Beleza? E aí você vira a folha. Olha para essa página, olha para essa. Aí você vira a folha, olha para essa página, olha para essa. E você continua até o final do livro. Depois do final do livro, eu te faço várias perguntas sobre o conteúdo do livro. E aí, tipo, digamos que eu te faço, para ficar fácil, 100 perguntas. E você vai acertar cerca de 60%, 70%. Essa é a ideia que eu peguei naquele vídeo lá do como é que é o nome dele? Seth. Ele tem um canal aqui no YouTube. Eu lembro, é alguma coisa Academy. Alguma coisa Academy. É Mind Valley Academy. Eu acho que é isso. Mind Valley Academy. E aí ele fala sobre como ele lê um livro por dia. E aí ele fala que ele pega as folhas, olha para uma folha, olha para outra folha, blá, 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 blá. E aí ele deixa o seu subconsciente capturar aquela informação. Beleza? E aí depois que ele capturou o subconsciente, ele nem percebeu porque ele não leu. Aí quando ele captura a informação, ele pega o livro e deixa de lado, ok? E aí ele pensa sobre o que ele não leu, sobre o que o subconsciente dele leu. Beleza? Aí ele fala que aquela informação fica lá dentro, lá para ser usada de alguma forma. E eu acho aquilo muito, muito estranho, porque eu tento fazer e nunca aparece nada. Tipo, se me fizerem 100 perguntas sobre um livro que eu foto-li, eu não vou lembrar de nada. Entendeu? Eu testei a técnica, mas tipo, não parece verdade quando você ouve. E também quando você testa, né? Porque vai que funciona, né? Você só olha assim e check. Beleza, agora qual que é a informação mesmo? E aí você lembra daquele cara, o Ping, né? Como é que era o nome dele? Era Steven Ping? Não. Era um cara que fizeram até o... Não tem o filme Rayman. Fizeram um filme Rayman baseado nesse cara. Esse cara tinha uma deficiência no cérebro que possibilitava o registro de informação em uma velocidade quase inumana. E esse cara era um imbecil. Ele era, não tô xingando, ele era um idiota, né? Porque ele não conseguia articular as ideias dele, ele era capaz de, dado um livro de inteligência artificial de quantas páginas? De 508 páginas, ele, sei lá, em 30 minutos, fotolia o livro, ele tirava literalmente uma foto, e aí se eu perguntasse para ele, ô Ray, eu não sei se o nome dele era Ray, mas se eu perguntasse para ele, ô Ray, o que que tá na página 104, no terceiro parágrafo? Aí ele, blá, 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 e ele lia todo ponto e toda vírgula daquilo. Ou seja, ele não tinha aprendido aquela merda. O que que ele fez? Ele literalmente, por alguma coisa que tinha no cérebro dele, ele tirou a foto daquela página. Tirar foto é igual, tipo, não sei se você já foi na faculdade. Eu tenho várias fotos aqui, o professor escreve de forma linear, eu já falo que não é para fazer isso, mas beleza. Ele escreve de forma linear no quadro, esse é o resumo da matéria, joia. Aí a gente tira um monte de foto, tira a foto e guarda. A foto no seu celular tá lá. Faço acesso, eu preciso saber daquilo que eu tirei a foto. Você acessa e olha. Aquilo é inteligência? Não é, porque se aquilo fosse inteligência, o livro seria inteligência. Porque se você me perguntar, Adriano, o que está na página 500 do livro? Eu venho aqui na página 500 e olho. Isso era a capacidade do Rayman. Era a capacidade de ter fácil acesso a toda a informação que ele já consumiu no decorrer da vida. Pausa dramatúrgica. Tá entendendo? Então você vê aquele... Olha o contraposto. Olha a outra ideia. No filme Limitless, me falem aí se você já viu o filme Limitless, o cara toma uma pílula e aí ele tem acesso a 100% das capacidades cognitivas. Já assistiu? Filme Limitless, do cara com o cabelo enroladinho. Já viu, né? Aí, esse filme é massa.
esse filme, ele mostra o que seria o melhor dos mundos. Ou seja, você tem a capacidade do Rayman de armazenar toda a informação que você quiser. Ou melhor, ele armazenou, né? Toda a informação estava lá no subconsciente, ele tinha acesso. Mas não somente a armazenagem era a capacidade dele. Era a inteligência. Ou seja, a capacidade de pegar essas informações armazenadas e fazer algum sentido que seja útil para ele. Então ele, no primeiro momento lá, ele pegou aquela guria que desprezava ele, que achava ele um inseto, e aí ele começou, é o negócio do direito, você também faz direito? Aí a cabeça dele ia até lá no tempo de faculdade, quando ele viu aquele livro de direito. Aí ele deu um argumento lá e por causa disso ele conseguiu persuadir, conseguiu evocar sentimentos nela e fazer ela se sentir assim, atraída por ele. Tá entendendo? Ou seja, ele conseguiu utilizar do que ele tinha armazenado na cabeça dele, junto com a inteligência, para resolver um problema. O problema não é algo ruim, o problema é o obstáculo que está entre você conseguir o que você quer. Beleza? E aí ele conseguiu tudo que ele queria. E o legal do filme é que no final ele se dá bem. Né? Isso é fantástico. Esse filme é interessante porque parece real. Joia. Eu estava falando sobre a memória fotográfica. Então, se você quiser mesmo testar a memória fotográfica, pô, eu recomendo que você teste. Porque eu acho bullshit, né? Tipo, bullshit é bosta de bobo, de burro, mas bullshit é tipo uma coisa que é muita firula, tá entendendo? Que é tipo um monte de informação e que é embrulhada de uma maneira atraente para te convencer que aquilo existe de verdade. Eu não acredito, mas eu testei, mesmo vendo o cara e falando, pô, isso aí é bobagem. Eu fui lá e testei e não funcionou para mim. Beleza, você pode testar. Então deixa eu falar uma coisa que eu queria falar agora, antes de começar essa articulagem que eu dei aqui. Beleza. Toda vez que você começa a falar, ou melhor, toda vez que você vai ler alguma coisa, quanto maior a sua velocidade... O microfone está aqui, ó, então tem que me aproximar. Quanto maior a sua velocidade de leitura... Então... Quanto maior a velocidade... 250. Quanto maior a sua velocidade de leitura, menor vai ser a sua retenção do conteúdo. Porque quanto mais rápido você lê, menos significado você vai conseguir extrair do texto. Então isso fica muito evidente quando você está falando de ouvir. Quando você ouve... Tipo, tem aquela... Deixa eu ver aqui no browser. O nome é Video Speed Controller. Ou download. Video Speed Controller. O nome da extensão. Você consegue aumentar a velocidade de um vídeo. E aí você consegue aumentar em 2 vezes, 3 vezes. Mas 2 vezes até dá para entender. Quando você vai para 3, o cara começa a falar... E aí você não consegue mais. No Speed Reading... É a mesma coisa. Já tem alguns artigos tentando bater na leitura dinâmica e falar que essa porra não funciona, porque acima de 250 palavras por minuto, não é nem o seu globo ocular não é capaz de pegar essa informação. E outro argumento que eles falam também que não tem como ler com a sua visão periférica, ela não serve para isso, você não consegue. Tá entendendo? Então, são vários argumentos. Tem um artigo científico que eu vou fazer um fichamento e gravar um vídeo aqui para vocês, que fala sobre leitura dinâmica e por que que ela é bobagem. Beleza? E aí eu vou fazer o fichamento e vou gravar para vocês. Mas a ideia que eu quero passar para você, qual que é o seu nome? Thomas Shelby. Gostei do seu sobrenome. É o seguinte, se você quer ler mais rápido, você precisa de uma coisa que talvez você já saiba, que é, você precisa do hábito de leitura. E depois você precisa de prática deliberada sobre o hábito de leitura. Pam, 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 pam. Prática deliberada, ó. Oh.
Esse aqui é o livro que você tem que ler. Livro de prática deliberado, que é como que você faz para ficar melhor em qualquer habilidade. Aí ele te fala sobre... Ele fala um pouco sobre mindset, sobre mentalidade também, mas esse aqui é o livro que você precisa comprar. Prática deliberada, direto ao ponto. Eu comprei esse livro por 10 reais, pra você ter uma ideia. Tem umas lojas no shopping aqui no Espírito Santo que vendem livros por 10 conto dentro do shopping. Eu fui lá e achei, caramba, meu, o livro por 10 reais, esse livro que eu queria ler, só encontrei em inglês. Eu fui lá e comprei na hora. Outra coisa que você pode fazer também, se você quiser desenvolver a prática deliberada, é ser um dos alunos lá da Academia do Autodidata. O que é essa Academia do Autodidata? Eu já linko aqui com o meu jabá. É o seguinte, eu precisava fazer com que a Autodidatas Academy fosse lucrativo. Por isso eu criei vários cursos variados. Um de vocês veio para mim, eu perguntei qual que seria uma boa ideia que você acha que daria para fazer aqui na Autodidatas Academy. A ideia dele foi, por que você não faz uma área de membros? Ou seja, um local onde você vai pegar todos esses cursos que você quer fazer e vai colocar lá dentro. E aí quem quiser disciplina, vai lá e acessa lá o módulo de disciplina, que vai ser um treinamento só. Quem quiser memorização, vai ter o módulo de memorização, ele vai lá e clica. Não precisa ser um curso de memorização, outro curso de disciplina. É o quê? É a Academia do Autodidata, tem todo o conteúdo lá dentro. E aí eu fiz o curso de prática deliberada. Tem aí o link na descrição também, se você quiser lá dar uma olhada. Já tem o curso completo lá. O que eu estou gravando agora é o curso de... se eu não me engano, eu tá aqui no caderno, cadê? Aqui. Todos os cursos que vai para lá, para a academia. O curso de Mindset, o terceiro curso. Maestria, o quarto curso. Grit, Paixão e Perseverança. Não é só a Angela Duckworth que fala sobre o grit. Aí tem produtividade, motivação, criação de hábitos, metas e objetivos, que dá para resolver já lá na prática deliberada, e rotina matinal. Beleza? São 11 cursos que eu vou gravar lá para a Academia do Autodidata. Beleza? Mas voltando aqui, essa foi a resposta que eu tinha que dar sobre memória fotográfica. Não existe, até onde eu sei, não existe. E para você se lembrar de uma informação que você recebeu agora, tem que ser algo boom. Imagina um efeito especial aqui de uma explosão. Tem que ser algo extremamente emocional para te fazer quase que entrar em colapso. Entendeu? Tipo, alguém morrendo, ou alguém morrendo sendo comido pelo bicho papão. Sei lá, pensa numa situação emocionalmente boa ou emocionalmente ruim. Algo assim, de tamanho impacto, ele vai gerar em você o Abigail estudou essa memória, mas eu esqueci esse efeito. Eu tava vendo ele semana passada, Tubalu? Não lembro. É uma memória que você viu aquela questão, aquela situação acontecendo e ela fica na sua cabeça. Você pode até esquecer por alguns períodos da sua vida, mas em alguns momentos do seu ano, você lembra daquela merda. Pode ser algo bom, pode ser algo ruim, mas você continua lembrando mesmo sem querer. Simplesmente é evocado pelo seu subconsciente. E é claro, você tem que falar com um psiquiatra sobre isso para ver se tem algumas questões internas que você tem que resolver para você conseguir seguir em frente. Mas vamos lá. Passando para o que o Marco Paulo falou. Próxima pergunta. Se tiver questões aí, manda para mim. Minha água acabou e deu uma hora de vídeo. O que eu vou fazer? Eu vou fazer essa pausa para encher isso daqui de 2 minutos. E aí eu vou responder a pergunta do Marco Paulo, que é a seguinte. Você faz uso de alguma técnica para dar um upgrade no aprendizado da matemática? Essa é boa. Eu vou falar daqui a 2 minutos.
Deixa eu ver. Deixa eu colocar aqui uma música rapidamente. Malandramente. Eu só peguei essa parte do funk, não lembro do resto. Eu só lembro de Malandramente. Jazz. Daqui a 2 minutos eu tô de volta. 6h22. Tem gente aí ainda, no ao vivo, esperando a gente voltar. Eu estou aqui com algumas ferramentas lá da matemática para passar para vocês. Aqui, deixa eu colocar esse celular aqui para carregar. Matemática, eu vou falar agora sobre matemática. Aí, math, science. Deu 6h22. Deu 6h22. Então, Marco Paulo, ele me perguntou o seguinte. Você faz uso de alguma técnica para dar um upgrade no aprendizado de matemática? E a resposta... Sim. Tem 3 etapas que eu estou usando agora para aprender matemática. Ok? 3 etapas. Deixa eu ver se vai ficar aí dentro. Não vai ficar aí dentro, não. Deixa eu tirar aqui. Gastei tinta da toa. Vamos lá. Então, o aprendizado de matemática, ele funciona em 3 etapas. Tem a etapa que todo mundo conhece, que é a captura de informação.
Você precisa, de alguma forma, você consome a informação, ela não vai ficar na sua cabeça porque não é assim que funciona, você precisa registrar ela em algum lugar. Então, deixa eu pegar o quadro todo. Aí. Captura de informação é a primeira. Captura de informação, que é o primeiro degrau da pirâmide do aprendizado. Se eu não me engano, amanhã vai sair o segundo vídeo sobre as próximas fases lá da pirâmide. Captura de informação, você precisa capturar essa informação. Como que eu capturo? Essa é uma boa pergunta. Ó, como é que tá o gráfico, pessoal? Dá pra ver, tipo, dá pra ler isso daqui? Ou não dá? Me responde aí, por favor. Dá para você ver o que é isso daqui? Sometimes I wait for so long to be heard by someone. Só dá para ler se focar. Não precisa se preocupar, mas ó, é só para você ver que tem uma estrutura no modo como eu faço. Tá de trás para. Não, tá não. Como eu faço a anotação. Ó. Isso aqui é chamado de topificação. Ok? Então, o primeiro módulo, primeiro curso lá do anotação deficiente é fazer a topificação. Basicamente, você pegou a informação, e eu explico isso lá no vídeo, o primeiro vídeo da série Pirâmide do Aprendizado. Você pegou a informação, tópico principal. Tá aí? Tá. Tópico principal, entrei dentro do tópico. Entrei dentro do tópico, acabou o tópico. Próximo tópico. Anotei o mais importante. Tá entendendo? Isso é topificação. Eu utilizei aqui para capturar a informação da matemática. Beleza? Tá aqui no papel. Tá aqui duas folhas de informação que vai desde, sei lá, eu comecei agora a estudar área do retângulo. É a última coisa que eu estudei. Não, a última coisa que eu estudei foi volume do bloco retangular, basicamente. Beleza, eu capturei a informação. Mas só capturar não funciona. Você precisa fazer exercícios e você precisa lembrar dessa informação capturada no longo prazo. Daqui um ano eu quero saber o que é o volume do retângulo. Beleza? Que é o área, o cubo, não é isso? O volume do retângulo. Não. Ah, mas eu olhei para cá, você vai achar que eu não lembrei. Então não vou nem falar. Eu vou falar. É isso aqui, vezes isso aqui, vezes isso daqui. Ou seja, é a largura, vezes o comprimento, vezes a... Né, esse negócio aqui, né? É porque você precisa calcular o volume, né? Os outros cálculos têm que ser ao quadrado, porque você está vendo a superfície. E aí o volume está dizendo que tem uma outra dimensão ali dentro onde você pode colocar coisas. Beleza. Joia. Depois que você captura a informação, é importante que você se lembre dessa informação no longo prazo. Então, a forma que eu recomendo que você faça isso é o seguinte. Deixa eu dar um passo para trás. Para você aprender matemática, você tem que ter tido uma espécie de planejamento, é claro. E no meu planejamento, eu dediquei 5 horas semanais para aprender matemática, para estudar matemática. E um ou dois desses horários são para pegar a informação na minha cabeça, beleza? O outro horário, por exemplo, é o horário de fazer exercícios. Então, por exemplo, no meu Anki, ele tem uns 20... Ele tem uns 90 flashcards sobre respondendo exercícios de fração, juros simples, juros compostos, função e blá blá blá, vários exercícios super fáceis de fixação. Para quê? Para que o conceito seja aplicado de forma ativa e relembrado. Ou seja, lá no back, lá na parte de trás
do flashcard está uma explicação mais detalhada. Beleza? Então, o segundo momento é o momento de revisão ativa. Beleza? Revisão ativa. E o terceiro momento é o mais fácil. É o momento de adicionar ou criar os flashcards. Beleza? Você está adicionando ou criando os flashcards. Então, essas são as três coisas que eu faço hoje para aprender matemática. Lembrando que eu estou estudando a matemática mais simples, eu vou dar uma pausa no estudo da matemática, eu vou pegar o máximo de tempo para focar em estatística, deve ter matemática, o média, o moda e blá, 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 mas não vai entrar tanto assim em detalhe da matemática. Eu vi pela grade curricular da USP que o marketing, ele tem lá o cálculo 1. Então, eu vou ter que estudar o pré-cálculo antes e que vai ter toda a matéria do ensino médio de matemática. Então, já esse conteúdo aqui que eu estava vendo aqui já vai ser relembrado e eu vou ter que aprender os próximos tópicos também. Então, eu não estou muito preocupado com isso agora, não. Então, deixa eu ver aqui que tem mais perguntas para mim. Você faz uso... Não, isso é uma mensagem para mim. Muito disciplinado. Eu mesmo não consigo fazer isso todo dia, estudar 5 horas certinho, 1 hora certinho. Então, isso que o Spirinotox falou, ele vai me permitir... Então, Spirinotox, obrigado. Ele vai me permitir entrar em um assunto interessante, que é a questão da disciplina. Deixa eu... Enquanto eu apago aqui, me responda aí nos comentários. Você se considera uma pessoa que deveria melhorar, mesmo que seja 10%, na questão da sua disciplina? Ou você é o tipo de pessoa que considera que disciplina é um traço muito importante? Entendeu? Ou você dá a sua opinião. Eu quero saber qual que é o seu sentimento a respeito de disciplina. Engraçado que ninguém falou nada, mas beleza. Mas eu vou falar desse assunto de qualquer jeito. Então, vamos lá. Disciplina. Tem que lembrar daqui dali depois. Disciplina. Isso aqui é a carinha do marombado. Disciplina com carinha de marombado. Ah! É assim? Então, se você está inscrito na minha lista de WhatsApp, você recebeu lá um áudio hoje que eu mandei explicando, dando um resumo básico da ideia de disciplina. Ou melhor, da ideia do livro A Única Coisa, do Gary Carey. E nesse livro, ele fala de umas coisas que fazem você abrir o olho, tipo, se você nunca pensou a respeito. E eu confesso que eu não tinha muito dado tanto thought, muito pensamento, não tinha pensado muito sobre essa questão. Eu gostava muito dessa sensação de ser um cara disciplinado, porque isso me dava o controle sobre as coisas que eu faço. Né? E você pode meio que se relacionar com essa ideia, disciplina igual controle, né? Controle sobre si mesmo e sobre o que você faz na sua vida. Mas o que esse livro te ajuda a entender
É que disciplina não é essa coisa toda. E disciplina não está tão presente assim, por exemplo, na minha vida ou na vida de algumas pessoas que você considera que são disciplinadas. Deixa eu abaixar um pouquinho para você focar em mim. E o que eu vou falar para você sobre isso de disciplina, com sorte, se eu conseguir colocar as palavras no local certo, você também vai começar a perceber essa coisa, esse mito que a gente cria ao redor de disciplina. Então, tem um livro muito massa, eu falo de um livro e falo de outro, mas me acompanhe. Tem um livro chamado Força de Vontade, do Mikulo Milo Malo Uto, não sei, não vou lembrar do nome, Força de Vontade. É um livro que tem uma capa antiga, meio amarela, uns quadradinhos. No livro, ele dá algumas ideias bem interessantes sobre a pesquisa da força de vontade, que é a ideia de que... Aí. Força de vontade é limitada. Beleza. Vamos construir a ideia que eu quero passar para você. Força de vontade é algo limitado. E, pô, o que é força de vontade? Então, vamos pensar aqui que... cronologia do seu dia. Aqui, ok? Você acordou. Acordou, tomou o seu café, da manhã... Sua energia está aqui, ó. Sua capacidade de fazer coisas está a todo vapor. Beleza? Então, se nesse momento eu chegar para você e falo, cara, eu tenho aqui uma lista de 10 questões de matemática para resolver, vou te pagar 100 conto e você faz para mim. Aí você vai lá, se você souber, claro, você vai e faz. Beleza. Aí depois disso... a sua energia vai cair um pouquinho. Concorda? Então, se depois de você fazer isso, a sua namorada, a sua esposa, falar que você tem um encontro com os pais dela e que você precisa arrumar um terno e digamos que você não goste desse tipo de coisa e você fica... mas beleza. Aí você concorda e vai fazendo. Conforme o dia vai se seguindo e outras coisas, o mundo vai agindo sobre você, te fazendo seguir certos protocolos que não necessariamente você faria se você tivesse escolha, essa força de vontade vai diminuindo, ok? E quando chega no final do dia, ela está quase zerada. A ideia da força de vontade, ela tem um vínculo... muito, muito, muito importante no que se relaciona à disciplina, porque a força de vontade, como ela é limitada, né, ela tem um limite para você usar ela até você conseguir fazer o recharge, né, conseguir se plugar na tomada e restabelecer as suas energias. E esse limite, ele chega, ou melhor, ele você vai gastando essa energia toda vez que você faz alguma coisa que gaste, que provoque resistência. Ou seja, eu não quero sair da cama. Aí você se esforça, que nem eu todo dia, se esforça para sair da cama. O cara não quer tomar banho. Beleza, aí ele vai tomar banho, se esforça para tomar banho. Você lembra que no início desse vídeo, no meio, sei lá, eu falei que a maioria das coisas que eu faço... eu não gostaria de fazer, porque se dependesse de mim, eu passava o dia inteiro dormindo, comendo, transando e assistindo séries. O dia inteiro. Então, porque meu traço de personalidade é mais próximo do cara preguiçoso, mais hedônico do que qualquer outra coisa. E a maioria das coisas que eu faço não é o que eu quero fazer.
E aí você me elogia, e eu fico feliz, é claro, falando que eu tenho um grau de disciplina superior, alguma coisa assim, mas isso não é verdade. E eu vou te explicar com essas três palavras-chave e você vai entender. Eu vou te chamar de Espirino. Espirino, tá legal. E, Espirino, o que você está chamando de disciplina não serve para resolver o meu problema. Por quê? Porque toda vez que eu faço alguma coisa que requer disciplina, eu gasto energia. Então, se eu não quero lavar louça e eu escolho lavar louça, o que acontece? Eu gasto um pouco da energia. Por quê? Porque eu preciso de energia para romper a resistência. Beleza? Eu preciso de energia. Você é super tímido, você precisa falar em público. Aí você fala em público, mas depois você está morto. Beleza? Então, é um gasto tremendo de energia. E aí você precisa fazer o recharge. Né? E aí a palavra legal é hábito. Essa é a palavra que eu quero que você grude na sua cabeça. Hábito. Hábito é a palavra. Então, hábito é aquele comportamento que você repetiu várias vezes que agora você não gasta mais força de vontade para realizar. Tá entendendo? Você fala ali que você não consegue fazer todo dia, não consegue estudar todo dia, nem uma hora. E isso acontece por quê? Porque tu não tem o hábito. Então, qual que é a utilidade da disciplina, já que eu falo que não vou usar a disciplina, eu não sou disciplinado. Eu sou o cara cheio de hábito. Eu sou habitável. Como é que flexiona isso aí, gente? Pessoal do português. Hábito, uma pessoa que tem muitos hábitos é o quê? Um habitante? Não sei. O cara que tem muitos hábitos, ele não precisa da utilização da disciplina para romper resistência, porque não tem mais resistência. Ou pelo menos, a resistência é muito pequena. Beleza? Então, o que eu vou falar para você é o seguinte. No início de um novo comportamento que você quer incluir na sua vida, você vai utilizar da disciplina para bater na resistência loucamente, para cumprir com o que você tem que cumprir. Então, levantar todos os dias 5 horas ou 4 horas, ou dormir 6 horas por dia, ou dormir 7 horas por dia, ler todos os dias, ir no trabalho e entregar pelo menos um projeto por semana. Sei lá. Ou fazer ações que façam com que o seu chefe te elogie pelo menos uma vez por mês. Alguma coisa assim. Ou seja, criação de hábitos é o que você precisa fazer. A disciplina vai ser super útil quando você estiver iniciando o comportamento que você não fazia antes. Você vai precisar da disciplina para o quê? Para pegar esse novo comportamento e fazer ele diversas vezes até que esse comportamento se transforme em um hábito. Beleza? E aí a disciplina utiliza da força de vontade. Joia? O hábito é interessante, só uma coisa final antes de eu passar para a próxima, que em média, 66 dias para ser feito. Tem, no livro, A Única Coisa, ele fala que os hábitos, eles se formaram bem, ou seja, a resistência que eu preciso para fazer aquele comportamento diminuiu tremendamente num range, né, num intervalo de 45 a 250 dias. Entre 45 e 250 dias, mais ou menos, 256 dias, alguma coisa assim. Então esse aqui foi o range, foi o intervalo de tempo necessário para que você conseguisse formar um novo hábito. Beleza? Então, Spirino, eu não sou disciplinado.
infelizmente, né? Partindo dessa ideia aqui, eu uso da disciplina toda vez que eu preciso cumprir um novo comportamento. Por exemplo, amanhã, quando eu for estudar minhas 3 horas de estatística, eu vou precisar da disciplina para me manter lá, beleza? E depois, quando eu for estudar o japonês também, depois, tá entendendo? É sempre assim, é sempre contínuo. Mas aí, é uma questão de você se empurrar, entendeu? Você vai se empurrando, até chegar um ponto onde a força, ignorando o Newton aqui, a força que o que você empurra volta, diminui. Você empurra, mas aí o negócio não te empurra de volta com a força de igual valor. Ele te empurra de volta, mas com a força mais murcha. Entendeu? Aí você continua segurando, né? Aí tem aquele lance lá do não quebre a corrente, ou seja, agora que a resistência diminuiu, não seja babaca, não dê mole. Agora que você não precisa se esforçar para estudar inglês todo dia, não faz a loucura de vou ficar uma semana sem estudar inglês. Não faz isso, por quê? Porque aí quando você voltar, a resistência vai rir da sua cara e vai... Entendeu? Aí, essa aí é a ideia. Eu acho que com isso eu respondi a sua questão. Deixa eu ver aqui como é que está a situação da live no celular. Agora, eu vou pegar aqui mais uma questão. Okay, eu vejo mais assim, empresas precisam de pessoas que resolvem problemas. É isso aí. Empresas precisam de pessoas que resolvem problemas. Esse é o lance, a empresa não contrata você porque você é uma pessoa muito legal. Você pode ser uma pessoa legal. Isso aí é o Spirinovo falando aqui, ó. Eu vejo mais assim, empresas precisam de pessoas que resolvem problemas. Tá entendendo? Ou seja, o mundo só gira se tiver empresas criando soluções para os nossos problemas. E as empresas só funcionam bem se os seus funcionários ou se a mesa lá deles lá for competente o suficiente para competir no mercado. Se eles não conseguem competir no mercado, eles estão ferrados, né? Então tá aí. O Rafa falou sim, legal. Isso foi mostrado na hora da luta. Uhum. Foi alusão pro NoFap, pro Vitor do Vida Alpha. Eu não entendi esse Rafael Silva, eu não entendi o lance da alusão ao NoFap. Por Vitor, que estudou firme até o final. Aqui, estou firme até o final. Ah, show de bola. Aí ele falou sobre o negócio da leitura, que eu mostrei aqui na tela. Eu estou lendo os comentários. Aqui, aí o Marco falou que no final, eu acho que todos temos que ter a disciplina para realizar as tarefas e o óbvio e essencial para a vida. Então, mas aí o lance é, a disciplina é aquela força que você precisa impor em você mesmo para fazer algo que você não quer fazer. E aí isso gasta muita energia. Ou seja, se você tiver muitas coisas que você não quer fazer, igual o meu caso, no decorrer do seu dia, você não vai conseguir fazer aquilo com uma eficácia bacana, porque você vai estar a gasto, entendeu? Se você é tímido, ou seja, se você é introvertido, perde energia no contato com as pessoas, e você, pô, foi na faculdade e tinha que apresentar um trabalho em cada uma das matérias, ou seja, fez umas 3 apresentações, e ainda teve que participar de uma palestra onde tinha lá umas 70 pessoas lá na palestra. No final do dia, cara, você tá suando frio, porque você não aguenta mais ficar naquela situação. Se alguém falar com você, você morre. Porque é uma coisa sua. Você gastou muita energia no seu dia, você precisa de descanso. E aí, quando você fala que todos temos que ter disciplina para realizar as tarefas, o que eu acho é que você precisa ter o hábito de fazer as tarefas que você tem que fazer, entendeu? Hábito. Ele é diferente porque ele não gasta tanta energia. A disciplina gasta muita energia. Então, pessoal,
Eu vou procurar algumas perguntas aqui. Vou apagar o quadro para a gente pegar mais algumas perguntas. Aí. Vou ver aqui no WhatsApp, que tem algumas dúvidas interessantes por aqui. As perguntas que eu estou vendo aqui são as mesmas de sempre, aqui onde eu procuro. Qual a melhor forma de aprender? Qual a melhor forma de estudar? Como estudar muito bem? Estudar com eficácia? Ó, essa pergunta aqui é bem interessante. Essa pergunta aqui é a seguinte: como estudar um livro? Como estudar em um livro? E essa ideia é muito boa. Porque você tem livros gigantescos assim, que mesmo se você ler de capa a capa, a informação presente aqui não vai ficar na sua cabeça. Esses livros aqui são coisas, tipo livro didático ou a sua apostila, conteúdos que vão ser super úteis na sua vida, mas que você tem que ter uma visão geral dele e ir pro detalhe à medida da necessidade. Okay? Então, por isso que o lance lá da leitura inteligente é tão importante. Eu estou para gravar, provavelmente em alguns meses, um curso de leitura inteligente, mas a pergunta como ler um livro, ela basicamente é o seguinte: como que você faz isso? Ler um livro, né? No caso, leitura inteligente. Leitura inteligente. Você precisa primeiro isso aqui, ó, nem apareceu, né? Você precisa do objetivo, ok? Qual que é o objetivo na leitura? Então eu tô aqui com o livro Super Inteligência do Nick Bostrom, ok? Qual que é o meu objetivo em ler esse aqui? O que que eu quero saber? Porque na situação de vida que eu tô agora, e eu estou ouvindo várias pessoas falando sobre como a tecnologia vai roubar os nossos empregos, como que os pobres vão sofrer porque a inteligência artificial vai cada vez mais substituir os subempregados e tudo mais. E eu estou vendo em outra área de discussão pessoas como o Elon Musk falando que a inteligência artificial ela vai pegar. Se a gente não tomar cuidado, ela vai ter aquela né, lei de Murphy, não aquela lei lá que a tecnologia duplica a sua qualidade a cada 2 anos, e agora está acontecendo isso em questão de meses. Aí eu estou vendo toda essa discussão, comprei o livro Superinteligência para tentar entender que, pô, esse perigo é real, né? Ou faz sentido o que o Elon Musk está falando? Por quê? Porque o Jack Ma, ele fala que, pô, computador é computador. O ser humano cria as máquinas e da mesma forma que a gente criou, que a gente descobriu a pólvora, a gente criou a arma, criou a bomba nuclear, a gente vai conseguir meio que direcionar essa tecnologia para uma coisa um pouco mais produtiva, ou pelo menos, tá entendendo? Aí tem uma opinião do Jack Ma, uma opinião do Elon Musk. Aí eu comprei o livro para tentar entender isso. Como é que eu li? Eu não li 500 páginas do livro. Eu simplesmente fiz o que eu vou falar aqui para você agora, beleza? Como ler um livro? Pensa primeiro sobre o objetivo. O que que você quer? Contextualize a leitura. Você quer ler por quê? Ah, porque o cara recomendou. Aí você usa, por exemplo, o exercício dos cinco porquês. O cara te recomendou, beleza. Por que que ele te recomendou? O que que ele falou com você quando ele te recomendou? Ah, Adriano, lê aquele livro. Porque você reclamou comigo semana passada que
você estava dormindo muito mal, né? Você estava acordando de madrugada, e aí aquele livro vai falar um pouco sobre como é que o café funciona e os efeitos dele na neuroquímica do seu cérebro. Então, aquilo é interessante porque você precisa parar de tomar tanto café. Beleza, então, por que que eu preciso parar de tomar tanto café? Aí eu já respondi tudo, beleza. Então, eu vou ler o livro imaginário aqui, por quê? Porque eu estou tomando muito café, estou tendo problema de sono, e aí o cara me recomendou o livro porque ele acha que, ao ler o livro, eu vou perceber que aquilo, que tomar tanto café assim faz mal para a minha saúde. Beleza, esse é o objetivo. Próximo passo. Você está com o livro na mão. Beleza? Você está com o... Eu não sei o que eu ia fazer aqui. Livro. Você está com o livro na mão. Aí o que você vai fazer com o livro? Primeiro, você vai ler a capa, a contracapa. Vou pegar um livro real que é melhor. Você vai ler a capa, a contracapa, ok? Você vai ler as orelhas. Você vai pegar... E esse livro é lindo, eu já falei com você. Tô até com medo de deixar ele cair e rasgar. Você vai ler... Olha isso. Ah, moleque. Você vai ler um pedaço da... O iniciozinho dele, né? Aquele resuminho que os autores fazem. Você vai pegar o índice. Ok? E você vai ler o prefácio. Se tiver... Olha isso. Oh, maravilha, hein? Lindo demais. E se tiver introdução, você vai ler a introdução. Esse aqui não tem, só tinha um prefácio. Aí aqui já vai para o capítulo 1. Você vai lá para o final do livro e você vai ver se tem uma conclusão. Ó, tô aqui, agradecimentos, índice remissivo, bibliografia, 300 páginas de bibliografia. Puta merda. Bibliografia. Glossário parcial. E pós-fácil. Não, mas pós-fácil vai falar sobre a publicação. Calma aí. Deixa eu ver se tem um resumo. Aqui, ó. O que deve ser feito. Ou seja, a conclusão do livro, né? O que deve ser feito. Ou melhor, o capítulo 15, A Hora Decisiva, parece um capítulo de conclusão. Você vai ler essa coisa toda? Por quê? Como você já tem um objetivo em mente, você fazendo esse trabalho pré-ler o livro, você vai meio que tentar destacar na sua cabeça quais são os pontos onde ele tratou de possíveis informações que talvez resolveriam o seu problema. Qual que é o seu problema? É o objetivo, esse é o seu problema. Então você faz a pré-leitura. Você fez a pré-leitura, show de bola. Na pré-leitura, talvez você tenha descoberto, por exemplo, que, sei lá, no capítulo 4... tem a informação que eu quero. É lá que está a informação. Então você, pô, corre, vai lá e tenta achar o capítulo 4. Beleza? Tentando pegar aqui na careca. Ah, quase consegui. Aê. Maravilha. Mesma coisa, né? Mas beleza. Então, você vai pegando essa... Chegou mais pessoas aí, deixa eu só colocar o link dessa live aí no para você compartilhar com pessoas que talvez queiram fazer perguntas aqui pro Adriano. Deixa eu ver.
colei. Esse aí é o link dessa live aqui, pessoa. Você compartilha com quem você quiser, ela vai vir direto para cá também, ok? É, e aí, a gente está falando aqui do processo de leitura. Você vai definir um objetivo, vai fazer a pré-leitura. Depois que fizer essa pré-leitura, você vai pensar sobre essa pré-leitura. Onde é que está a solução do meu problema? Ah, está no capítulo 3? Corre, vai no capítulo 3 procurar essa informação. E esse é o primeiro momento. Ah, descobri onde é que está a informação que eu preciso. Então, você vai direto nessa informação. Beleza. Próximo momento. Não descobri. Li, fiz a pré-leitura e não tinha lá alguma dica, alguma coisa que dissesse para mim, que trouxesse para mim a ideia da resolução do meu problema. Deixa eu iniciar aqui um novo bloco aqui de estudos, de trabalho, que ele acabou de acabar e eu nem percebi. Aí. Beleza. Nesse segundo momento, você não conseguiu a resolução que você queria. Aí o que você faz? Você precisa continuar caçando. Essa parte que eu estou falando para você é a parte da busca na leitura inteligente. Você precisa buscar pela informação que vai resolver o seu problema. Não é ler. Caramba, 500 páginas tem quantas palavras, velho? Tem 50 mil, 60 mil palavras, 100 mil palavras? Não é ler 100 mil palavras e tentar pegar 1000 que resolvem o seu problema. Não. O que você faz? Você busca. Okay? É aquele negócio. Você parte no meio e tenta achar. Não consegui. Parte no meio de novo. Tenta achar. Não consegui. Uma hora você chega onde é que você quer. Qual que é a próxima etapa? A próxima etapa é você começar a buscar dentro dos capítulos. Então, aqui no livro, estou com o livro aqui na mão. Aí. Esse livro é pesado pra caramba. Então, estou com o livro aqui na mão. Ó. Deixa eu pegar aqui o capítulo 1. Esse é o capítulo 1. Isso aqui é uma pequena introdução ao capítulo. Então você vai ler essa introdução e se pergunta: será que aqui nesse capítulo tem o que resolve o meu problema? Se não, você repete por todos os capítulos. Cara, você vai passar uns 30 minutos só buscando essa informação, fazendo a pré-leitura nos livros, nos capítulos, ok? Você vai tentar encontrar uma ideia, uma dica, uma pista de que naquele capítulo, naquela parte do livro, tem a resolução que você procura. Você, provavelmente, nessa segunda olhada, vai procurar e vai achar a solução do seu problema. Até porque, se você não fizer isso, você vai ter que ler o livro todo ou desistir e procurar algum outro conteúdo, ok? Então, quando você me pergunta como ler um livro, é assim que eu leio. Então, se eu quero ler um livro como esse daqui, eu leio de cabo a rabo. Por quê? Porque eu fiz uma pesquisa antes, e vi que, pô, aqui tem a teoria que eu quero. Ele explica, no primeiro capítulo, o que é a prática deliberada. E o resto? O resto é, a prática deliberada tem 10 tópicos, tem 10 coisas. Beleza, no capítulo 2, o que eu vou fazer? Eu vou te contar várias histórias que exemplificam o uso dessa primeira parte. Aí você vai ler, que legal, gostei. Vamos pro próximo. E aí, é a mesma coisa no mindset da Carol Dweck. Mindset fixo de crescimento. Você entendeu? Entendi. Então, olha só, como é que as empresas usam o mindset? Ah, como é que o mindset de crescimento influenciou o meu casamento? Ou o sucesso do restaurante do meu marido? Aí, bababá. Tá entendendo? Então, muito interessante. Essa é a minha resposta. Como ler um livro? É assim. Beleza? Deixa eu ver aqui os comentários.
Marco, esse nome é real mesmo? Coruja de Minerva? Gostei do nome. Eu sempre vejo uma associação que eu nunca entendo a um cara que lê muito com uma coruja. Tipo uma biblioteca, alguma coisa assim. Tem sempre aquela imagem da coruja e eu nunca entendi por que que a coruja é associada a uma pessoa que lê. Entendeu? Você falou que é coruja de Minerva. Provavelmente tem uma mitologia por trás aí, então. Robson Leandro Capiolo Barra. Baita nome, hein? O que perdi? Cara, você perdeu quase 2 horas de conteúdo. Não 2 horas exatamente, mas eu devo ter passado aí dessas 2 horas, 1 hora de conteúdo. Eu respondi aqui umas, sei lá, 10 questões, umas 20 questões. Apaguei esse quadro várias vezes. Mas eu vou fazer um resumão desse conteúdo num PDF e vou mandar para a lista de contatos lá no WhatsApp. Ok? Aí você pode se inscrever nela aí a partir do link aí embaixo. Você manda lá um código lá de EE7, né? Estratégias de Estudos 7, episódio 7. E aí eu vou mandar para você esse PDF resumindo, se você quiser. Ou você pode assistir também essa live aqui completa assim que a gente encerrar. Mas se você tiver alguma dúvida, você pode me perguntar aí. Na verdade, eu estou escasso de dúvidas aqui. Me mandaram várias aí, se você dá uma checada no chat, tem várias, mas agora parou, eu estou buscando algumas aqui. Não, eu peguei como estudar melhor os livros, né? Aí agora eu preciso de uma outra questão para discorrer aqui. Deixa eu ver se eu consigo elaborar uma ideia interessante, então. Deixa eu apagar isso aqui. Eu até pensei em falar um pouco sobre por que estudar, mas eu acho que aquele quando eu comecei essa live aqui, eu estava falando sobre isso, né, o porquê estudar. Mas deixa eu tô sem ideias para falar com vocês aqui. Se vocês tiverem alguma pergunta, é só fazer. Eu vou pesquisar lá no Quora, um fórum de perguntas. Algumas questões também. Quora.com. Uma coisa que eu conseguiria falar aqui por algum tempo, até a gente chegar lá na hora, 2 horas, eu vou fazer mais um intervalo de 2 minutos. Essa live aqui vai ter mais tempo do que a live da semana passada. A questão do autodidata. Beleza. Quando alguém me pergunta sobre autodidata, eu falo que a definição que eu dou para o autodidata é o cara que assume a responsabilidade pelo seu próprio aprendizado. Ou seja, é o cara que pô, eu vejo que eu tenho um problema. Eu não consigo falar com pessoas. Eu sou tímido. Beleza, isso aí pode ser um traço de personalidade, mas também pode ser desenvolvido alguns critérios de extroversão. Joia. Sabendo disso, é responsabilidade. Sabendo que existe um caminho, é responsabilidade do autodidata. Né, navegar por esse caminho, fazer alguma coisa, assumir a responsabilidade pelo aprendizado, aprender a informação necessária que faz com que ele passe por esses obstáculos. Né? E eu estou tentando fazer uma associação livre aqui de ideias, sem necessariamente um ponto onde uma conclusão, ok? Então, deixa eu entrar aqui no Quora.
Para mim, esse aí é o autodidata. Então, eu gosto demais dessa ideia, porque imagina, é quase bonito, porque, pô, você tá triste, e aí, sei lá, eu vou no psicólogo, ou eu converso com um amigo, ou falo com os parentes, alguma coisa assim, ou você pode estar depressivo e tudo mais. Ir no psiquiatra ou no psicólogo é responsabilidade do autodidata. Entendeu? Porque o autodidata é o cara que sobre si mesmo e pensa sobre as coisas que ele precisa aprender e nas coisas que ele precisa fazer e meio que se empurra para fazer essas coisas. Independente de vontade, independente de querer fazer, independente de ter inclinação para aquilo. Então, e olha só, consegui fazer uma linkagem. Você tem uma afirmação que eu gosto, não sei se foi eu que criei ela, que é, eu quero ser o tipo de pessoa, que faz as coisas que sabe que precisam ser feitas. Tá entendendo? Faz as coisas que sabe que precisa ser feito. Não é fazer a lista de tarefas exatamente. Ah, eu preciso fazer a lista de tarefas? Beleza, eu vou fazer. Ah, eu preciso lavar o banheiro? Vou fazer. Eu preciso prover para minha família? Eu vou fazer. Tá entendendo? Ou seja, é aquele... Eu não tenho uma referência bacana, mas é aquela pessoa honestidade. Eu acho que honestidade vincula bem com essa ideia que eu estou falando para você. Por exemplo, existem coisas que você não fala para as pessoas que estão à sua volta. Coisas que poderiam machucar essas pessoas. E aí você não fala. Mas por não falar, e aí eu utilizo um pouco da ideia do Jordan B. Peterson, você começa a, sei lá, uma pessoa faz um comportamento que você desgosta. Você não gosta daquela porra e a pessoa continua fazendo. E você não fala por causa da afeição que você tem pela pessoa. Ok? Você começa a guardar ressentimento por aquela pessoa. E aí ela sempre repete, começou a fazer frio aqui, eu dei uma tremida. Essa pessoa sempre repete esse comportamento de novo e de novo e de novo, e você continua cada vez mais se ressentindo contra ela. Por quê? Porque, é claro, eu não sei o porquê, mas por você não deixar claro o que você estava sentindo sobre aquilo que ela fala, que ela fazia, você assumiu, né? Você não assumiu no caso, né? Você fica guardando aquela coisa. E aí, de repente, o cara deixou o negócio, esqueceu de dar descarga, e aí a pessoa explode. Ou você esqueceu de fazer uma coisinha básica, a pessoa lá que você está guardando ressentimento, e aí você meio que estava esperando que ela fizesse alguma cagada, que ele fizesse alguma cagada, para explodir. Ou seja, você joga todo o que você estava guardando em cima da pessoa. Por quê? Porque você não entendeu a afirmação de você vai fazer as coisas que você sabe que precisam ser feitas. Não o que você gosta de fazer, não o que é o certo, porque todo mundo acha que é o certo, ou porque é o bom senso. É porque, por algum motivo, a gente tem esse senso dentro da gente de que, ao falar isso, você machucou a pessoa. E aí, em vez de você pedir desculpa, você, sei lá, sente vergonha ou sente que pedir desculpa era algo errado, mas você sabe que devia ter pedido. E aí você não pede. Tá entendendo? Então, esse é o tipo de pessoa que eu tô tentando, que eu quero ser. E aí eu vinculo essa ideia com o autodidata. Ele assume essa responsabilidade. Eu gostei do que eu falei agora. Eu não sei o que tá acontecendo aqui, né? Começar, blá blá blá. Eu tô no Quora, mas deu um problema aqui. Aí. Bom, vou pegar o inglês. Aí. Eu tive que fazer uma nova inscrição no Quora. Depois eu tiro isso daí. Então, vamos lá.
Olha que ideia interessante, que provavelmente ninguém está interessado, mas é uma pergunta que eu vi aqui no Quora. As pessoas tendem a ter mais ou menos preconceito conforme estudam e aprendem? Essa é uma pergunta. Gostei disso. Será que quanto mais inteligente a gente é, menos preconceito a gente tem ou mais cabeça aberta? Eu não sei, não tenho dados sobre isso, não. Mas eu acho que o lógico seria isso acontecer. Olha essa pergunta aqui, ó. Eu vou até colocar aí nos comentários. Para você aí que está assistindo essa live depois, você vai conseguir ver aí no chat ao vivo qual era a pergunta. A pergunta era o seguinte: a mente precisa de tempo de descanso para aprender o conteúdo recém-estudado? Essa era a pergunta. Então tem essa ideia de que toda vez que você dorme, o seu cérebro ele guarda algumas toxinas que elas são limpas através daquele sono REM, né, que é o não sei o que lá, eye movement, né, recall eye movements, alguma coisa assim, que é quando o seu olho está movendo rapidamente assim. Ou seja, quando você dorme, e eu estou vendo lá o seu cérebro, eu consigo ver lá numa máquina que o seu cérebro está trabalhando. Não é que ele está trabalhando da forma como ele trabalha quando você está acordado, mas ele está ativo. Ou seja, uma crença que tinha antigamente, você vê isso lá naquele livro, O Duelo dos Neurocirurgiões, se eu não me engano, é que o cérebro, ele tinha essa coisa da mente, que era como se fosse a sua alma, e aí à medida que você está acordado, sua alma, não é no livro do Neurocirurgiões, não, era, eu acho que foi em outro livro que eu li isso. E aí, quando você acordava, a sua mente voltava para o seu cérebro, e por isso, o seu cérebro, ele só funciona quando existe uma mente, ok? Quando tem um consciente lá dentro. Essa era uma crença. Não era nada comprovado. E aí o que aconteceu é que você tem aquele FMRI. FMRI é uma máquina que você senta lá e você vê lá como é que está funcionando a cognição do seu cérebro, né? Os neurônios e os padrões que são ativados dependendo do estímulo. E aí o cara percebe que quando você está dormindo, o seu cérebro está com um movimento tremendo. E aí esse movimento, ele, entre outras coisas, é responsável por fazer essa limpeza de toxinas. Okay? Uma limpeza de toxinas. E aí, não sei o nome da toxina, não me pergunte bibliografia, porque eu não lembro, e eu nem acho que eu aprendi isso. E eu vi isso na Barbara Oakley, lembrei agora. Barbara Oakley, ela tem um TED Talks sobre isso. E você precisa do sono, porque se você simplesmente ir estudando, estudando, primeiro, à medida que o tempo for passando, como eu falei no vídeo, uns 30 minutos atrás, a força de vontade vai tender a diminuir. Quanto mais esforço, menos força de vontade. Ou seja, é uma força contrária. Mais esforço, menos força de vontade. Por quê? Porque é como se fosse assim, quanto mais você anda com carro, menos gasolina. Ou seja, força de vontade é a gasolina do seu esforço, da sua disciplina. Beleza? Então, a resposta da pergunta é essa. Você precisa de sono porque você vai conseguir regular a sua energia e você vai conseguir consolidar as memórias de curto e longo prazo. Beleza? Olha só. Essa pergunta aqui é muito bacana. Essa pergunta aqui é o seguinte: quais as melhores maneiras de estudar japonês em casa? Eu estou estudando japonês agora, eu consigo dar uma ideia geral para você, beleza? Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma pausa de 2 minutos. 7 e... Eu estou aqui no Espírito Santo
E nesse momento são 7h19. Então, 7h22, 7h22, eu volto. Beleza? Tchau, tchau. Só uma coisa. Deixa eu colocar aqui. Eu vou fazer um café. 7h25. Voltarei. Será que 7h25 dá para fazer um café? Vamos testar. Tchau, tchau.
Fala, pessoal, estamos de volta. Não devo fazer café. Vou buscar uma laranja. 5 minutos se passou e nessa parte da aula aqui, começar com o padrão. Qual que é o padrão? Eu vou compartilhar com você. Olha só. Estratégias de estudos live. Ok? Então, se você quiser compartilhar com alguém essa aula ao vivo aqui, você pode compartilhar. Botei aí. E eu vou falar sobre cinco outras ideias e aí a gente encerra por aqui, beleza? Então vamos começar com a ideia do japonês, ok? Então a gente está querendo aprender japonês e depois de eu ter ficado fluente em inglês, né? Em falar inglês, inclusive, se você quiser, eu tenho outro canal que tá um pouco parado, mas eu já gravei uns 20 vídeos para ele, chamado Clube do Poliglota, que é basicamente o meu objetivo de ser um poliglota, de falar mais de 4 idiomas. E lá eu vou colocar vídeos que ajudam a pessoa a acelerar essa jornada, beleza? Então, vídeos de meta-aprendizado aplicado ao idioma e vídeos de leia comigo, né? Um quadro de eu lendo um texto em inglês ou em japonês. E por aí. E por causa disso eu tenho alguma propriedade para falar, mas lembrem, a pergunta não é como falar em inglês ou em japonês, porque eu não falo em japonês, não tem como responder. A pergunta é como estudar o japonês. Então, a ideia é a seguinte, deixa eu sincronizar aqui com o quadro. Tá aí. Bem. Então, japonês é uma coisa bem interessante. Eu até gravei um mini curso lá no WhatsApp e mandei lá para a lista de pessoas do Clube do Poliglota. Um curso básico ensinando como eu aprendi inglês em 2 meses. Cheguei num nível, de um certo nível, em 2 meses. A ideia que eu estou aplicando para aprender o japonês é uma coisa assim, ó. Tem progressivo. Ok? Progressivo. Então, deixa eu responder simplesmente. Como que eu faço para estudar japonês? Primeiro, você precisa entender um pouco sobre aprendizado de idiomas. No aprendizado de idiomas, a informação que você vai aprender não é a mais importante. O mais importante é o consumo de informação. Mas isso é um grande problema no início, porque aquela informação que você está tentando aprender não faz sentido nenhum para você. Ou tipo, você está tentando ver um filme em japonês, ou você está começando agora. Tudo que o cara está falando não faz sentido. Tá entendendo? Então, a ideia do Steven Krashen, que fala sobre como adquirir um novo idioma, é que você inicie com algum tipo de curso, algum tipo de aula, algum tipo de livro básico sobre aquele idioma. Ok? E eu estou fazendo um curso básico de japonês. E aí, no mesmo momento onde você estiver fazendo o curso, eu coloquei Progressive, mas Progressive é uma metodologia, é um curso que eu estou fazendo, é um curso de progressão para aprender o idioma. Então, tipo, Hiragana. Hiragana é o primeiro... não é nem vocabulário, é o tipo um alfabeto fonético. Aí tem o Hiragana, que tem os sons fonéticos, né? O que que você, como que soa a palavra sendo falada, ok?
é A, I, U, E, O, K, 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 Sa, X, U, Z, O, e por aí vai. Tem o katakana, que é a mesma coisa, tem o mesmo som do hiragana, mas ele tem um símbolo diferente porque ele denota, sei lá, coisas, por exemplo, onomatopeias. O som da situação, tipo, o som do vento ou o latido do cachorro, ou seja, uma onomatopeia. Beleza? Outra coisa que o katakana faz é ele escreve, por exemplo, não tem garrafa de água? No japonês não tinha essa expressão bottle, né? Que é tipo garrafa, bottle, garrafa. O que eles fizeram? Pegaram boro, se não me engano é boro, né? Que é o bo e o to, ouro, boro, né? Que é garrafa, boro, se não me engano é isso. E para você aprender japonês, eu estou testando métodos, mas para você estudar japonês, o que você tem que fazer? Você precisa, entender a metodologia, como que você faz para aprender um novo idioma. Você pode ir lá pegar o Steven Crashen, o método dele. Você pode pegar o método do Mário Vergara, o método do cara do japonês aqui, o japonês online, o método do Steven Kaufman, o método do Benny Allen, o método, infinitos métodos. Mas o que mais é interessante você perceber, e agora eu vou entrar no que eu estou fazendo para aprender japonês. Deixa eu só tirar o bloco. Aí, iniciei. É o seguinte, bom, tem um curso chamado yesjapan.com, e lá tem um cursinho gratuito de japonês básico. Eu estou fazendo esse curso. Beleza. E aí lá eu estou aprendendo o que, que é o hiragana, é o sistema fonético, beleza. E o que, que é as palavras que tem double vowels, duas vogais. Beleza. Como é que eu pronuncio? Beleza. Como é que eu pronuncio double consonants, duas consoantes? Aí você tem que fazer uma pausa, falar kipu, em vez de kipu, né? Roku, em vez de roku, né? E você vai vendo lá o professor explicando os padrões do japonês e vai, anotando, fazendo mapa mental, fazendo o que for. Tá estudando a língua, mas aí você tem que lembrar. 20% do seu tempo tem que ser dedicado a aprender a língua. 80% do tempo dedicado ao aprendizado desse idioma tem que ser dedicado a consumo de informação. Então, uma hora de japonês por dia quer dizer o quê? Quer dizer que eu vou pegar, sei lá, 30 minutos, né, e seria 50-50, mas não importa, você entende o processo. 30 minutos eu vou pegar o japonês para tentar aprender, e os outros 30 minutos eu vou pegar lá um vídeo de um jornal no japonês, o cara dando uma notícia lá, blá, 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 desse, né? Aí você entende, o desenho eu peguei, e o resto? Foi pro Benelão, né? E aí você continua consumindo todos os dias, um pouquinho, todos os dias ali, conteúdo nativo. E aí, conforme o tempo vai passando, eu vou, internalizando aqueles padrões que eu aprendi no curso, acabei o curso, pegar livros, entendeu? Então, você vai construindo essas camadas de fluência à medida que você vai crescendo. Tem também uma pirâmide de proficiência chamada Sistema Europeu de Proficiência de Línguas. E lá eles dividem a proficiência de um idioma entre 6 níveis. É o A1, A2, B1, B2, C1, C2. C2 é o Noam Chomsky, é o gênio da língua, né? E eu fico falando esse monte de né, tá me irritando essa porra. Tô ficando cansado, eu acho. E esse sistema europeu de língua, ele meio que determina, mais ou menos, ele te dá algumas pistas sobre o que é que um cara que tá começando no idioma, ele precisa saber quando ele tá no A1. E o que ele precisa saber quando ele já está começando a ser capaz de comunicar ideias no A2?
começando a ler livros, assistir, blá, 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 do B1. Tá entendendo? Então, com essa visão macro da aprendizagem de idiomas, você tem já o recurso necessário para construir sua proficiência e a sua fluência. Então, eu acho que eu consegui fazer o meu ponto, né? Revisando, meu ponto é, para estudar o japonês, você precisa escolher um método. O método que eu escolhi foi o método do Steven Crash. O método dele diz que a maior parte do seu tempo precisa ser dedicado ao aprendizado ao consumo de informação que seja interessante para você, que tenha algum tipo de significado, que seja legal, que seja gostosinho assistir. Beleza? Por causa disso, eu consumo informação. A outra parte do seu tempo precisa ser dedicada ao estudo do idioma. Por quê? Porque você vai ter a possibilidade de reconhecer os padrões que você está vendo lá quando você estuda. Ok? Reconhecer os padrões. Estudar o idioma. E aí você junta essas duas coisas e aí você se torna um cara fluente e proficiente. Basicamente é essa a ideia. Tem vários pontinhos, mas essa é a ideia geral. Você colocando isso em prática, você vai conseguir sim chegar na sua fluência. E aí vai depender da quantidade de tempo que você vai dedicar ao estudo dessa questão. Essa pergunta é boa. Se eu estudar muito agora, consigo entrar numa faculdade federal antes ou até os 18 anos? Não dá para saber, né? Porque o que vai permitir você entrar numa faculdade federal não é a quantidade de coisa que você sabe. É a quantidade de coisa que você sabe acima das outras pessoas. Ok? Então, por exemplo, exemplo besta, mas que forma meu ponto. Se eu pego um analfabeto, e eu pego dois analfabetos, e eles vão fazer um concurso para entrar na faculdade federal. E o analfabeto número 1, ele sabe contar até 9. E o analfabeto número 2 sabe contar até 20. Aí, eles fazem a prova. Quem é que vai passar? O analfabeto que sabe contar até 20. Porque aquilo que eu queria saber não era quem é inteligente, questão lá da faculdade. Não é, pô, você sabe todas as matérias, você estuda por 2 anos já, você é um cara gente boa. Não é isso que é cobrado. A prova de faculdade, prova de vestibular, prova de concurso, é um exame de seleção. Ou seja, não quer saber se você é inteligente. Ele quer saber se o que você sabe é mais do que o que... tipo assim, tem 20 vagas. Ele quer saber se você sabe mais do que todas as outras pessoas, né? Menos essas 19. É isso que ele quer saber. Se você souber pelo menos mais do que... sei lá, tem 100 pessoas para vaga. E são 20 vagas, ele quer saber se você é mais inteligente, se você sabe mais informações do que as outras 79 pessoas. Eu acho que é isso que cobra, né? Cobra a possibilidade. Se você tem competência para ficar entre os 10, ou os 20, ou os não sei a quantidade de vagas. É uma boa ideia morar no Japão para estudar japonês? Ixi, não, eu não posso responder isso porque eu nunca fui no Japão. Ainda. É verdade que a capacidade do cérebro de estudar e aprender as coisas recua à medida que você envelhece após os 30 anos? Bom, eu não tenho nada conclusivo ou referencial para indicar, mas eu já vi essa ideia ser falada várias vezes, e isso era uma crença também no passado, antes da neurociência. Inclusive, a Suzana Herculano fez parte dessa, a neurocientista brasileira,
fez parte dessa ideia, porque ela que fez aquele lance da sopa cerebral, onde ela fez lá um cálculo lá, descobrindo a quantidade de neurônios, né, que o cérebro tem, se não me engano, foi ela. Aí 100 bilhões de neurônios, não tem? E é interessante porque quando você fala perder a capacidade cognitiva ao longo da vida, isso quer dizer que você está falando de neuroplasticidade, ok? Mas aí a gente sabe um pouco de neuroplasticidade, que é aquela capacidade que o seu cérebro tem de rearranjar sua estrutura física para que ele consiga dar conta dessas outras coisas que acontecem na sua vida. Então, por exemplo, se você está hoje com 80 anos e quer correr, quer ser um cara que corre, tipo Drauzio Varella, você não vai conseguir amanhã andar um metro num jogging, né? Num ritmo bacana, não tem como. Mas, apesar de você não ser capaz de fazer o que uma pessoa de 20 anos é capaz de fazer, você com 80 anos é capaz de fazer muito mais do que você está fazendo agora. E aí, esse é o mindset de crescimento. Não é autoajuda, simplesmente. É uma questão de que você está tão confortável na situação que você está agora, que é tipo o cachorro que está sentado num prego. Não está desconfortável, mas não está tão desconfortável ao ponto dele mover a bunda. Tá entendendo? Então, essa ideia de quanto mais velho, mais burro a pessoa é equivocada. Quanto mais velho a pessoa é, mais esforço ela precisa empreender para manter a capacidade cognitiva dela, ok? Porque ela não tem aquela velocidade que teria uma pessoa mais jovem. Inclusive, uma pessoa de 20 anos não tem a capacidade que tem uma pessoa um pouco mais jovem. E aí isso vai acontecendo. Quanto mais jovem você for, maior a sua capacidade de fazer conexão cerebral. E aí eles falam que crianças de 2 anos fazem uma quantidade milionária, uma quantidade gigantesca de conexões cada momento. Por quê? Porque ela nunca viu esse mundo. Aí ela tá aqui, o que é luz? O que é cheiro? O que é voz? Ela precisa dar significado. E aí significado é padrão. E aí ela tá montando padrão dentro da cabeça, fazendo conexões, disparando sinapses à torta e à direita para ver se ela consegue se acostumar com o mundo que está lá em volta dela. Vamos para outra pergunta. Ó, olha essa pergunta. Quais os hábitos essenciais para estudar? Quais são os hábitos essenciais para estudar? Bom, os hábitos essenciais para estudar, eles são ridiculamente simples. Você precisa de um objetivo. Você quer passar em uma prova, você quer entender um assunto, ok? Qual que é o objetivo que você tem? Depois que você tem esses objetivos, você move de trás para frente. Então, digamos que hoje, digamos que em um ano você vai chegar a esse objetivo. Digamos que em um ano você vai conseguir passar nessa prova. O que que você acha, nesse momento, com a cabeça que você tem agora, que você deveria fazer em 6 meses para que em um ano você consiga esse objetivo? E aí você vai se fazendo essas perguntas até chegar no qual que é a ação que eu tenho que fazer agora. Talvez seja comprar o livro, talvez seja reservar um momento para ler o livro ou encontrar a escola que você quer fazer. Mas a ideia do hábito para estudar, ela está relacionada com a frequência que você vai fazer esse comportamento. E não necessariamente em saber qual é o comportamento. Aí eu vejo aí um problema. Ok? Então, aí é aquela discussão que a gente teve no início do vídeo. É você usar da disciplina, ou seja, da força de vontade para se obrigar a fazer certos comportamentos até chegar ao ponto que esse comportamento se transforme em um hábito, reduzindo, assim, a energia que você precisa gastar para empreender essa ação. Entendeu? Então é interessante, porque toda vez que você começa um novo comportamento, você precisa da disciplina para fazer acontecer. Ah, eu vou levantar todo dia 3 horas da manhã. Beleza.
No dia seguinte, ah, mole, se arrastando da cama e tudo mais. Aí, disciplina de novo no terceiro dia, mole também no quarto dia, no quinto dia, no décimo dia, e aí no 20 dias você já começa a ainda tô morto, mas menos. No 30º dia, menos ainda. Não é bom. Ainda você precisa da disciplina para se jogar, mas é menor. E aí, à medida que os dias vão se transformando em meses, você vai percebendo que a resistência chega quase zero. Você praticamente não precisa mais do despertador e todos os dias. É claro, tudo acontecendo normalmente, você vai e acorda no horário. Por quê? Porque ali agora já tem uma substituição. Você não usa mais da sua energia, da força de vontade para fazer aquilo. Você agora tem um hábito de levantar cedo, beleza? Então, para criar esses hábitos é simples, usar da força de vontade e se perguntar, o que, que eu preciso fazer para conseguir o resultado que eu quero? E aí, o que você precisa saber é os estudos que você vai precisar aprender. Ó, o Jorge Quirino, pô, Quirino, gostei do nome. Você tem matérias em PDF? Suas lives ficam gravadas? Quero ter acesso às outras. Então, todas as lives dessa série aqui, eu estava fazendo uma série autodidatas live e eu mudei o nome para Estratégias de Estudos Live. Ok? E aí elas vão ficar dentro de uma playlist aqui no YouTube sobre esse tema. Outra coisa, eu vou pegar um resumo das principais ideias que eu comentei aqui nessa live, e vou fazer um PDF, resumindo, e vou mandar para a lista lá no WhatsApp, ok? Na lista lá tem... Deixa eu ver aqui no celular. Eu, se eu não me engano, tenho mais de 100 pessoas já na lista. Hum, 157 pessoas. Na lista aqui do Autodidatas Academy, tem 157 pessoas, e aí eu mando esse PDF para vocês lá no WhatsApp. É claro que você tem que concordar com isso para mim não ficar enchendo o seu saco. E aí eu mando um resumão das principais ideias que eu achar mais importante, beleza? E aí eu tô vendo aqui que esse PDF ia ficar gigantesco, talvez eu faça uma questão tipo as 10 melhores, alguma coisa assim, porque hoje eu vou fazer quase 3 horas de live, então é muito difícil fazer isso. Mas fica assim gravada, beleza? Deixa eu pegar outra pergunta aqui. Outra pergunta sobre hábitos. Só uma coisa que eu não falei sobre hábitos. Tem um range, um intervalo de tempo onde esse hábito é formado... Não é que é formado assim como se fosse escrito em pedra, mas a resistência que você tem para fazer aquilo é menor. Por exemplo, eu detesto tomar banho frio, mas há 2 anos eu tomo banho frio, todos os dias. Eu continuo detestando, eu continuo não gostando, mas aí chega na hora, eu vou lá e tomo banho frio. Por quê? Porque depois que o tempo vai passando, a resistência estava aqui em cima. E aí, dia 1, dia 2, dia 3, praticamente não se mexe. Dia 4, dia 5, dia 6, dia 30, dia 40. E aí, se você lê o livro, 2 livros, O Poder do Hábito, do Charles Duhigg, acho que é isso, Charles Duhigg, e A Única Coisa, do Gary Keller. Esses 2 livros, ele fala sobre essa... O Gary Keller é bem mais resumido. Ele fala que tem um intervalo entre 45 e 256 dias, se eu não me engano, onde eles perceberam uma diminuição da resistência para cumprir com o comportamento. Então, cara, isso aqui que eu vou falar agora é muito importante. As pessoas, pelo menos é a sensação que eu tenho quando eu estou falando de hábitos, as pessoas têm uma impressão de que, vou formar um hábito. Quer dizer, então, que quando chegar nos 66 dias, eu não vou precisar mais
ou fazer o comportamento, ou pensar em fazer o comportamento. Ele vai acontecer. Tipo, eles acham que... É, mas também tem a ver com a forma como a gente comunica o lance dos hábitos. As pessoas acham que hábito é automação de comportamento. Mas não é. Hábito, na prática, é uma diminuição da resistência para fazer o comportamento. Por isso que eles têm aquelas regras chamadas... Não, o efeito composto, tem um livro sobre isso, The Compound Effect, que fala sobre essa ideia da corrente, que você não pode ficar sem fazer o comportamento por 2 dias. Aconteceu algo muito ruim e você precisa resolver o problema, você não vai conseguir ir para a academia hoje. Beleza, se esforça para fazer amanhã. Ah, não consegui amanhã. Então você tem que, no 3º dia, ir para a academia. Por quê? Porque a resistência estava aqui agora. Né? Estava super baixa. Você conseguia ir lá e fazer, mesmo sem gostar. Aí você ficou um dia sem. Por quê? Porque é algo que você não gosta. Aí ficou 2 dias sem. Aí a ideia do compound effect, do efeito composto, é que quanto mais tempo você ficar sem cumprir com o seu hábito, a resistência volta a aumentar. E aí quando você volta no outro dia... Você tem aquela dificuldade tremenda de cumprir com o schedule, com a sua agenda. Porque agora você deu adeus a toda essa corrente, 60 dias indo para a academia. Aí você fica uma semana sem ir para a academia e começa a tendência de baixa. Né? Aí, esse é o problema do desenvolvimento pessoal. Você... tem que continuar se desenvolvendo. Tá entendendo? Tem essa ideia do platô. Eu vou até escrever aqui. Eu não sei se você já ouviu falar do platô. Platô é isso aqui. Uma linha. Então, digamos que você estava lendo nada. 0 livros por ano. 0 livros por ano. Aí você começa a ler um. Começou hoje a ler... Show de bola. Primeira semana passou, você leu um livro. Pá. Segunda semana, você leu 2 e continuou lendo 1 livro por semana, digamos assim. Ou não, 1 livro a cada 15 dias, 1 livro por mês. Chegou no mês, você teve mais tempo, alguma coisa aconteceu, e você rompeu o platô. Essa é a ideia do platô. Por que o platô é interessante no desenvolvimento pessoal? É porque toda vez que você se desenvolve até certo nível. Depois de se desenvolver, ou seja, vamos pensar uma ideia aqui. Esse copo d'água. Digamos que esse copo d'água fosse cheio de terra, fosse um copo de terra. Okay? Aí você está querendo se mover para cima. Beleza? Aí você, sei lá, você come, você toma banho, você se arruma e começa a se mover para cima. Isso aqui não é água, é terra, né? Vamos imaginar. E aí chega no momento, você, pô, tá suadão, tá cansado, precisa descansar. Aí você precisa parar. O problema é que, como aqui não tem nada, você tem que descer de novo para comer e blá, blá, blá. E aí quando você volta de novo, você tá um pouco mais forte, você consegue se mover um pouco mais para frente. Então a ideia do platô é que existe resistência para fazer certos comportamentos. Fazer esses comportamentos são bons para mim, por quê? Porque eles vão gerar o resultado que eu quero. Ok? O problema é, por ser comportamentos que eu não gosto de fazer, eu vou precisar empreender uma energia gigantesca. E aí, é claro, você sabe aquela ideia de que a gente não tem energia infinita. Chega num ponto que deu. Eu preciso sentar, eu preciso dormir, senão eu vou desmaiar. Ok? E aí o hábito entra aqui para quê? Você se esforça, você usa da sua força de vontade, você se esforça. E aí você criou o hábito. Aí você consegue dar uma relaxada. Porque a resistência é menor. Menos energias gastas. Menos necessidade da disciplina. E aí você continua naquele platô.
Se você quiser romper a barreira que você está agora, okay, você precisa continuar, você precisa empreender um esforço maior do que o anterior. E olha que detalhe lindo. Se você parar de cumprir o hábito que você tinha e que foi o responsável por te levar a esse platô, o que, que você faz? Você volta ao estado anterior. Ou seja, é aquela ideia do Gary Vaynerchuk. Ele fala que não tem como você ficar parado. Não tem estilo na vida. Não tem momento, não tem ócio de verdade. Por quê? Porque se você não estiver se movendo para frente, você está se movendo para trás. Não tem como ficar parado, porque tudo é fluido, né? E eu gosto dessa ideia, mas ela dá um pouco de medo, né? Porque não tem como descansar? É isso que você está falando? Não exatamente, mas traz essa ideia, essa mentalidade. Polar Avakin. Avakin. Eu gostei mais do Polar. Polar é o seu nome mesmo? Não, né? É o nome do seu username. Boa noite, Polar. Tudo bom? A gente está falando aqui sobre várias questões no lance da meta-aprendizagem, de como desenvolver habilidades, como estudar melhor e outras questões. Eu basicamente estou respondendo as dúvidas tanto que vocês mandam aqui para mim quanto da coleção que eu tenho aqui, que eu estou aqui no site Quora. Se tiver alguma dúvida, é só mandar para mim. Vamos ver se eu acho alguma pergunta bacana aqui agora. Então, acabei de tomar areia. Essa pergunta aqui é interessante. Talvez não seja interessante para vocês e eu vou responder ela rapidamente. Okay? A pergunta é: como aprender a interpretar estudos e artigos científicos para que eu possa dizer se é bem baseado cientificamente? Aqui, eu já estudei um pouco sobre isso daí, porque quando a gente fala sobre como que o aprendizado funciona, ou seja, quais são os mecanismos neurais responsáveis pelo aprendizado de pessoas. Isso aí, tem alguns artigos sobre isso. Quando a gente fala sobre, lá na performance de estudos, usar tal técnica é melhor ou é pior? Ver vídeos é melhor ou é pior do que assistir a aula ao vivo? Aí tem alguns estudos, tem algumas pessoas que fazem esses estudos. E aí você lê e tenta interpretar. Eu não sei dizer para você, e aí é incompetência mesmo, como que você pega lá os dados científicos, lá tipo, no paper 1 tem um gráfico e tem os números, e aí ele pega o gráfico e faz o ponto dele. Então você vê aqui que peguei 3 mil alunos e fiz lá o exame da fotoleitura, que diz que você passa, que a gente tem uma construção sobre a imagem. Tem um artigo sobre isso lá no livro Duelo dos Neurocirurgiões. Eles pegaram as crianças, colocaram na frente de um PowerPoint e aí por 2 segundos ou 1 segundo, eles passaram várias imagens, várias imagens diferentes. E depois de passar essas várias imagens, eles pegaram, eles mudaram pequenos detalhes das imagens e colocaram, tipo assim, tiraram uma cópia da imagem 1, colocaram a imagem 2 com a mudança de detalhe, na cor, num objeto extra ou um objeto a menos. Deu aquele zoom no ouvido agora. E o que eles notaram, e bem estranho, se eu me lembro do dado correto, é que mais de 90% desses alunos, eles conseguiam identificar qual era o certo. Tá entendendo? Então, mesmo se não tem slide, e eu pergunto para você, qual que era a primeira imagem? Você fala, não sei. Qual que é a 10ª imagem? Você fala, não sei. Mas aí, se eu mostro a imagem que eu mostrei para você
e a outra com um detalhe diferente, você fala, ó, essa aqui tá com alguma coisa diferente, eu não sei o que que é, mas eu sei que aquela dali eu tinha visto ela. Você não sabe qual é a ordem, mas você tem uma sensação, um gut feeling de que eu vi essa imagem. Tá entendendo? Então isso é bem interessante porque traz aquela ideia de que, como eu tava falando agora há pouco aqui no, nessa live, sobre a fotoleitura. Não adianta você fazer fotoleitura porque, é claro, eu não acredito em fotoleitura, mas eu tô falando de imagem, né? Não adianta você tirar a foto da imagem na sua cabeça porque você não vai conseguir recordar dela. Mas, em algum lugar da sua mente, essa imagem fica. E aí, se eu mostro para você uma âncora, né, uma imagem parecida, algo assim, você vai lá e, ó, eu vi essa imagem. Não sei qual ordem, não sei o que é, mas eu vi. Isso é muito interessante. Rafael Naivirthi. Eu acho que é isso, né? Salve, tudo bom? Fazendo uma live, tirando perguntas, tirando dúvidas de vocês. Se tiver alguma dúvida, é só mandar para cá. Então, essa é a ideia. Para você interpretar os estudos, basicamente, para mim, é você pega o paper, você faz o fichamento do paper, do artigo científico, e aí você, pô, beleza, você usa ele e do jeito que você precisa usar. Se acontecer de alguém refutar as ideias dele, provavelmente vão refutar porque fizeram um outro experimento onde, com a mesma amostragem, eles não chegaram à conclusão que o primeiro artigo chegou. Mas como é que você saberia disso? Entendeu? Então, para mim, eu não consigo responder essa questão exatamente. Como que eu sei que... Como eu consigo interpretar um artigo científico de forma a saber que ele é bem embasado? Okay? Uma coisa que eu lembrei aqui agora é que se for um artigo publicado em uma revista de grande autoridade no mercado, a probabilidade é que esse artigo é sério. Né? Então, para mim fica difícil saber disso, porque no final das contas, só dá para saber se o artigo está errado se eu repetir, não é verdade? Se eu repetir com as mesmas métricas, com o mesmo tipo de estudo, e ver se aquilo lá dá o mesmo resultado. Como aprender programação, não sei exatamente. Como aprender japonês, eu respondi essa agora há pouco. Ó, tem algumas perguntas interessantes aqui agora, que é o seguinte, ó. Existe alguma técnica de estudos para aprender mais rápido? Resposta, existe. Técnicas de estudos existem há milhares de anos. Você tem lá no livro de Oratori, se eu não me engano, a ideia do Palácio da Memória, que é uma técnica onde você utiliza gatilhos, que são imagens, e através desse Palácio da Memória, você armazena nele dados que você precisa de âncora. Lembra que eu falei que você precisa da âncora? Então, o Palácio da Memória é basicamente um conjunto em sequência de âncoras. E aí você se lembra bem de um discurso, bem de uma forma de estudar e tudo mais. Então, existe sim técnica de estudo para aprender mais rápido. Existe técnica para não esquecer o conteúdo facilmente? Existe. A técnica para não esquecer o conteúdo facilmente é repetição espaçada. E basicamente é isso. Você pode, por exemplo, criar imagens à medida que você produz a redação, né? Não a redação, a anotação, e isso vai criar essas mini âncoras, né? Se eu olho assim, você criou um desenho rápido, vai facilitar para você recordar a informação. Mas se o objetivo final que você está querendo obter com esse dado é não esquecer dele, o Robert Bjork, que é um pesquisador dessa área da aprendizagem acelerada, ele vai dizer para você o seguinte: você precisa, na hora de revisar o seu conteúdo, utilizar de metodologias ativas. Então, mesmo que você
você crie flashcards, simplesmente ler o flashcard não faz com que você se lembre do conteúdo com a melhor eficácia possível. O que faz é você pegar papel e caneta e produzir alguma coisa a partir daquela pergunta do seu flashcard. Então, ação é super, hiper, mega importante, tanto na hora de fazer anotações, criar flashcards, revisar flashcards. Ação é super importante e é o que traz mais resultados quando você tem essa métrica de informação que eu consigo me lembrar. Beleza? E a última pergunta dessa série, dessa pergunta de três perguntas, aqui, como lembrar do conteúdo na hora da prova? Isso daí é bem interessante. Eu uso sempre esse exemplo porque é um bom exemplo e é o melhor exemplo, então eu uso ele. É o exemplo da prova que eu tirei 10, a prova de lógica matemática. Então, tem essa prova, né, tem essa matéria na faculdade de engenharia de produção, chamada lógica matemática e computacional. Eu curti pra caramba essa matéria porque ela falava, por exemplo, o Aristóteles criou a forma de você pensar melhor. A dúvida dele era como eu posso pensar melhor, tipo, sem emoção, logicamente. Aí tem a construção do argumento. Aí você tem o predicado, aí você tem algumas regras lá do predicado, aí você tem a posição do sujeito. Aí você tem premissa e conclusão. E a conclusão tem que vir, tem que ser logicamente concluída a partir dessas premissas. Não tem como concluir 3 se você fala some 1 com mais 1, sei lá. Isso nem é premissa, mas beleza. Porque premissa tem que ter o predicado, beleza. Aí você tem a matéria. E aí vai ter a prova na data X. O que eu fiz para lembrar? Simples, eu usei flashcards. Não. Eu usei técnicas de anotações no início para capturar informação, para entender. Peguei esses mapas mentais e criei flashcards com ele. E, como era a minha matéria preferida, foi fácil fazer isso. Eu utilizei todo o tempo morto, todo o tempo disponível e vago que eu tinha para revisar os flashcards. Basicamente é isso. Eu revisava. O que é o predicado? Qual que é a posição do predicado? O que é o predicado? O que é uma premissa? O que é uma conclusão? Tá entendendo? Todas essas regrinhas que tem o argumento perfeito, né? Formulado na lógica proposicional de Aristóteles. E aí eu tirei 10 pontos na prova. E aí, é legal, tô falando e aí demais. No início eu tava falando né, agora eu tô falando e aí. É legal porque quando você é um aluno e tira 10, pessoas olham para você como se você fosse inteligente. Okay? Eu não tô falando que eu sou burro, mas o que eu tô dizendo para você é que não tem por que você ir pro mindset fixo quando você tem um mindset de crescimento. O que eu quero dizer? Não tem por que você elogiar a sua habilidade inata de aprender coisas. Como você é inteligente. Como você é bom. Como você é o melhor estudante. Tá entendendo? Esses elogios que colocam você no pedestal. Colocam você na identidade. Tipo, você é inteligente. Por isso, não preciso estudar. Olha a conclusão. Argumento aristotélico. Eu acho. Você é o melhor estudante. Por isso, não importa o que os outros façam, eu sempre vou tirar 10. Você é um estudante nota 10. Mentira. Se eu não estudar, eu não vou tirar. Aí, esse é o mindset fixo. É atribuir à sua identidade um resultado que foi adquirido pelo esforço. Mindset de fixo. Mindset de crescimento é o quê? É você elogiar o processo. Cara, eu estudei pra caramba, fiz as anotações, eu criei
70, 80 flashcards e revisei com a maior frequência que eu pude. Foi um bom trabalho. Entendeu? Aí você pode se elogiar ou receber esse tipo de elogio. Elogio de processo. Você é muito estudioso. Por isso que você tirou a nota boa. Tá entendendo? E aí eu tirei nota 10. Só um extra aqui para falar para vocês. Então essa é a resposta da pergunta como que eu faço para me lembrar das questões no, na hora da prova. Beleza? Eu vi que tem comentários aqui. Vamos ver aqui. Jorge Quirino, quando devo usar aquela técnica de memorização bem louca, ainda aonde você imagina as coisas em tamanho, cor, forma, tudo desproporcional? Engraçado é que o cérebro tem facilidade em recordar de coisas absurdas. Então, você pode ir lá naquela série que está incompleta ainda, mas eu vou completar ela, aqui no canal, chamada Curso de Palácio da Memória. Eu acho que é isso que, tá, que eu coloquei lá. E nesse curso, eu estou explicando cada detalhe do Palácio da Memória. Inclusive, eu coloquei lá, se eu não me engano, 4 ou 8 elementos da criação de imagens associativas. Que é basicamente isso que você falou. Você se lembra melhor de imagens desproporcionais, de imagens bem-humoradas, de imagens sexualizadas, tá entendendo? De imagens cabulosas, de imagens que tem morte ou que tem cenas explícitas, tá entendendo? Então, a gente tem essa facilidade de lembrar dos extremos. Então, não é exatamente uma técnica, é mais um princípio de memória. E detalhe, esses princípios de memória eu vi lá naquele livro do Alberto Delisola. Então, o Alberto Delisola, ele tem um canal aqui no YouTube também, gênio, ele foi campeão de memória, ele sabe vários dele. Nossa, memória para concurso, se eu não me engano. Ele explica os princípios da memória, são 8 princípios. Eu vou gravar outros vídeos explicando os outros 4. Então, o que você está falando aí é... Qual que é a técnica? É princípios de memória, basicamente. Beleza? Ó, Felipe Tomás. Sei que não é o objetivo da live, porém, qual a sua visão para o futuro dos próximos anos da chegada da Neuralink do Elon Musk? Cara, Felipe, esse Neuralink... Pelo menos a ideia, né? Eu não vou aqui bater no peito e falar que eu entendi a ideia, mas do jeito que eles explicaram, cara, você viu aquela live que eles colocaram lá, que o Elon Musk estava lá, apresentou? Eu vi a live que eu não entendi muito bem, eu gostei bastante do PowerPoint deles lá. E aí vai ser uma outra... Tá, deixa eu dar um contexto aqui. Se você não sabe o que é Neuralink, basicamente, existe uma coisa chamada teoria do cérebro triuno. Eles falam nessa teoria que você tem 3 cérebros, ok? Esse daqui seria o cérebro reptiliano, ok? Trocar de cor. Ele é responsável pelas funções mais básicas da pessoa. Então, sobrevivência, refluxo, respiração, entendeu? Todos esses impulsos, inclinações e automaticidades que a gente tem no corpo e que a gente não tem controle, ou pelo menos não tem quase nenhum controle. Esse daqui seria o cérebro do cachorrinho, o cérebro emocional. Ele seria responsável pelo senso de comunidade, aquela possibilidade de empatia. É aqui que estão os neurônios espelho, é aqui que estão a emoção gerada, a afeição, tá entendendo? É bem cachorro mesmo. A imagem, o mnemônico dessa parte é o cachorrinho. E a próxima... E a próxima, que mais parece um afro, né, é o
é o córtex, neocórtex. O córtex é o quê? É o que deu a possibilidade do ser humano ser de um dos bichos mais fodidos. Tipo, a gente era o ornitorrinco. Tipo, a gente tem unha, mas não serve pra porra nenhuma. A gente tem cabelo, mas... A gente tem dente, mas também. A gente tem músculo, mas também a gente perde pra um boi, perde pra um touro, perde pra um leão, a gente perde pra tudo. A gente foi de baixo da cadeia alimentar pra topo da cadeia alimentar por causa do cérebro mais novo, digamos assim, da camada mais nova, que é o quê? O que possibilitou você armazenar informação, você perceber os padrões do ambiente e agir de acordo com a sua interpretação desses padrões. Tá entendendo? Criação do fogo e blá, blá, blá. Joia, a gente tá no lance da Neuralink. Agora você vai entender. O que é a Neuralink? Segundo o que eu entendi, é claro, a Neuralink é a próxima fase. Ou seja, é uma próxima camada que a gente vai colocar alguns chips, né, na nossa cabeça, que vai possibilitar um acesso e um... Como é que chama? Não é cognição. É uma possibilidade de processamento de informação em uma velocidade inimaginável. É aquela distinção entre o 4G e o 5G. Tá entendendo? É tão louco, é tão distante, que não tem como nem imaginar o que um ser humano que tem esse próximo cérebro, entendeu? É tipo eu ou você e um hominídeo. A distância é tão gigantesca que tá entendendo? E aí o Elon Musk, ele fala que a gente vai criar essa próxima camada. E ele diz que isso é porque a inteligência artificial tá aí, e conforme o tempo passa ela vai ficando cada vez mais capaz, e sei lá, daqui muitos anos ela pode ser capaz de escravizar os seres inferiores, que podem ser os seres humanos. Okay? E aí ele fala, bom, se eu não posso vencê-los, junte-se a eles. Se eu não posso impedir que um cara seja um cara inteligente, pesquise sobre inteligência artificial, e aqui tem um pouco de história de inteligência artificial nesse livro aqui, que pesquise sobre inteligência artificial e elabore novas formas e tudo mais, eu vou criar alguma coisa que proteja o ser humano, mas que o transforme, que ele se mescle com a inteligência artificial. E detalhe, a gente está em 2019, daqui a pouco é 2047, que é aquele livro do Kurzweil, ele falou, pô, em 2047 vai ser ser humano-máquina, vai ser ser humano-biônico, ok? Muito legal, é muito bom, eu falo isso várias vezes, e pelo menos uma vez no dia eu falo isso. É muito bom estar vivo nessa época. Se você quiser, se você tem uma visão meio ruim do mundo, o mundo tá uma merda e tudo mais, lê o livro do Daniel Pink, Iluminismo Now, eu acho que é isso, esse o nome. Ele pega uma construção estatística, né? Ele fala assim, o fulano da padaria falou que o Brasil tá ruim, né? Nem o Brasil, né? Falou que o pessoal tá matando demais. Aí ele pega, pô, 1900 e blá blá blá, 1930, ele pega os anos e fala, quantidade de mortes. Aí ele pega a tendência de baixo. As pessoas passam muita fome e tá morrendo e blá blá blá. Aí ele pega a estatística, quantidade de pessoas passando fome 10 anos atrás, 5 anos atrás. Aí tem a tendência de baixo. Ou seja, o mundo tá muito melhor, e naquele livro Sapiens, não é Sapiens, é o Homo Deus. No livro Homo Deus, o Yuval Noah Harari, ele fala que as pessoas estão morrendo de obesidade com maior frequência do que estão morrendo na guerra lá no Iraque. Eu acho que é Iraque que ele falou no livro, não lembro, faz mais de ano que eu li. E tipo, a Coca-Cola e o McDonald's são responsáveis pelas... Não são responsáveis diretamente, porque as pessoas estão comendo. Mas o produto deles...
estão matando mais pessoas do que a guerra na Síria e tudo mais. Por quê? Porque eu tenho mais dinheiro e eu quero comer um hambúrguer. Eu vou comer 10 hambúrgueres por dia. E aí, daqui 20 anos, eu morro. Deixa eu ver o que o Felipe falou. Neuralink é a próxima fase. Checará. É interessante, cara. Porque a possibilidade é de um... Porque você parar para pensar. Tem vários... essa ideia de utopia. Né? A utopia é o quê? Tem até o filme do... Não é nem o filme. Não sei se você já assistiu Rick and Morty. Né? Que é aquela série que tem o cara que é muito louco, que é parecido com o Einstein, e o Morty, que é meio idiota, mas ele é gente boa. É tipo um ser humano normal e praticamente um deus, que é o Rick. Um deus grego, né? É um deus que tem emoções humanas. Ou um deus niilista, talvez. Não sei. Mas aí tem um episódio no Rick and Morty que, cara, falei com uma pronúncia muito boa, cara. Legal. E tem um episódio onde o Rick reencontra-se com uma namorada antiga dele, que era a Guria Azul. Eu esqueci o nome dela. Que ela tinha... Unity. A Unity era o seguinte, ela era um ser, uma entidade, que ela pegava e se transmitia para o corpo de outros indivíduos, eliminando a sua individualidade, tornando essa pessoa Unity. Ou seja, você poderia ter 300 mil seres humanos, todos eram Unity. Você tinha um planeta, todos eram Unity. E aí a ideia do Neuralink, ele me faz pensar nisso, por quê? Porque à medida que o meu pensamento pode ser colocado em um banco de dados, ele pode ser acessado por certas companhias. Ou melhor, nem vamos na conspiração, vamos numa coisa mais simples. À medida que o meu pensamento pode ser acessado, ou seja, eu posso permitir que outras pessoas tenham acesso a ele, e à medida que a minha cognição é tão acelerada que eu posso... conversar em velocidades incríveis com outras pessoas através da velocidade do pensamento. Imagine só, eu estou conversando com você e você tem acesso ao meu pensamento. A gente consegue chegar a certas conclusões. Tipo, só tentando imaginar como seria. Você pensa os carros autônomos. A ideia do carro autônomo é que não haverá trânsito, não haverá batidas. Por quê? Porque eles vão funcionar como se fosse um sistema apenas. Tá entendendo? Ou seja, não existe mais o carro com o sistema autônomo. Existe a rede de carros autônomos. E aí a rede vai funcionar, o carro pode ir em 300 km por hora que ele não vai bater. Por quê? O carro está vindo em 300 km por hora, o outro carro que vai vir já sabe que o carro está em 300 por hora, ele já calcula a velocidade correta para ele passar e o outro carro não bater nele. O carro que está a 300 por hora já sabe que o outro está vindo e sabe que ele pode manter a velocidade. Ou seja, uma coisa tão incrível, né? Fantástica quase, né? Que foge da realidade, que me faz lembrar essa ideia de utopia, de que a gente vai chegar num momento onde vai ser tudo muito chato. Não tem Wall-E, não sei se você já assistiu Wall-E. Eu não sei se você assistiu, mas é tipo, a humanidade evoluiu, destruiu o planeta e foi viver no sistema solar, lá no planeta, lá numa nave muito louca. E aí você vê aquele monte de gente gordinha que fica sentado o dia inteiro, que não se esforça, que não precisa se esforçar, porque não existe incentivo do ambiente a sua locomoção. Ou seja, você não precisa se esforçar para comer, você não precisa trabalhar para comer. Não requer de você nenhum gasto para você ter o que você quer. Tipo, por que o cara quer 1 milhão? Ah, porque ele quer ter o tipo de vida que o cara milionário teria. Imagina se esse cara tivesse a vida milionária sem precisar correr atrás do 1 milhão. Ou seja, a vida não teria mais cor, né? Não teria por que me esforçar se esse esforço não fosse
recompensado. Mas aí talvez, e aí eu só estou enrolando aqui, né, na pergunta, mas talvez quando a gente tiver, provavelmente a gente vai chegar no ponto, tomara que eu esteja vivo para sentir isso, né, que quando a gente colocar esse sistema, essa próxima fase aí na cabeça, a gente não vai ter exatamente essas emoções que a gente tem. Porque se você parar para pensar, emoção é uma resposta do seu corpo aos estímulos do ambiente. Se o seu nível de compreensão sobre esse estímulo é tão gigantesco, por exemplo, imagina a maturidade num cérebro assim. Você vê guria vê você. Vocês sentem atração, trocam informação. Eu estou atraído por você. Vamos transar. E aí vocês vão e fazem. E depois vão para a sua vida. Eu quero mais dinheiro. Minha competência é X. Coloquei no sistema. Eu tenho essa competência e eu preciso de X dinheiro. Aí vem outro cara no sistema. Eu preciso dessa competência e eu te pago esse X dinheiro. Aí você vai... Tá entendendo? O nível de maturidade de uma sociedade onde os problemas que você tem, as competências disponíveis para você, para a resolução desses problemas, estão disponíveis no sistema para serem encontradas por seus equivalentes, né, por seus necessitados, sei lá. Eu só consigo pensar que é interessante, que é muito legal. Bah. Deixa eu responder só mais uma. E se vocês não tiverem mais questões para me passar, eu vou... começar o processo de encerramento. Oh, achei uma pergunta muito boa aqui. A pergunta muito boa é a seguinte. Como devo montar um cronograma de estudos para aprender uma nova habilidade? Oh, deixa eu só ver essa mensagem que o Felipe me passou aqui. Vou ler em voz alta, porque é interessante pra caramba. Se você parar pra pensar, o maior cérebro hoje em dia é a internet, pois ela é global, nela a gente registra o conhecimento e tendências. Me parece que a inteligência artificial vai trabalhar em conjunto com o ser humano. Isso é muito legal. Porque o que você me falou aí, cara, olha que louco. Não é só a inteligência artificial. Ou seja, tem o barbudo, que eu esqueci o nome dele, que está pesquisando imortalidade. Tem as impressoras 3D que vão tirar do mercado do construtor. Tá entendendo? Tem a tecnologia, cara, vai fazer o preço dos produtos cair. Ou seja, você vai ter uma televisão de 50 polegadas e vai pagar 50 conto. É claro, 10, 20 anos no futuro. Tá entendendo? E a gente vai cada vez mais perder essa sensação de eu preciso me esforçar para conseguir esse estilo de vida. Então, aquela coisa que antigamente nas novelas os nossos pais olhavam para o vestido da fulana e falavam, pô, quero esse vestido. Ela poderia ir lá no site, pesquisar qual que é o código do vestido, colocar na impressora 3D e ter o vestido. Tá entendendo? O lance do consumo, ele pode sofrer um pouco com a ascendência da inteligência artificial e das outras tecnologias. Porque o esforço que você vai precisar fazer para obter esses negócios vai ser apertar um botão. É tipo Amazon, cara. Eu comprei uns 5 livros de uma vez para ter o frete grátis e em 7 dias chegou aqui. Eu não precisei ir na biblioteca, numa biblioteca, numa livraria, não precisei ir em lugar nenhum, eu só... Pô, tá ali no meu site, recomendou, coloquei no carrinho, apertei o botão e veio. Imagina daqui a alguns anos, e eu já vi o Jeff Bezos falando sobre isso, o lance do drone. Olha isso. Tem um armazém no Brasil, sei lá, um armazém ou um armazém pro estado, não sei. E aí não tem aqueles caras, tem só drone. Jorge Quirino, voltou aí? Ou tá travado ainda? Consigo me mexer?
Tá ok? O Jorge falou que está travando. Pessoal, vocês estão me vendo aí? O Felipe falou que tá normal, Jorge. Vê aí se não é a sua internet. Ou dá uma restaurada na janela, aperta F5, se você tiver num desktop. Que pode ser isso. Pode ser, tipo, deu uma flutuação na sua rede e aí deu uma prejudicada no seu sinal. Eu tava falando agora do drone, né? E o que eu ia falar é que imagina o cenário onde a Amazon tem um armazém por aqui. Eu estou no Espírito Santo, tem um armazém aqui no Espírito Santo, e aí eu peço os livros e o frete é grátis. Tipo, o frete só não é grátis para um livro de 20 conto, porque o custo para a Amazon é maior do que os 20 contos para usar o serviço do correio ou uma transportadora. Ok? Aí, quando ela não tiver que pagar a transportadora, e ela tiver o robô dela que custa para ela super barato, ela vai mandar o robô para cá. E eu comprei 10 contos de material e ela manda para mim. Olha que louco. E o custo para mim vai ser menor porque diminui no custo de produção e distribuição da empresa. Então é uma coisa muito louca, é muito legal. Fala, Jorge. Mas voltou para você? Tá dando para mexer legal? Então é um futuro muito bacana e eu acho que a gente tem sorte de estar vivo por aqui. Ó, o Jorge Quirino, ele falou o seguinte: e o transplante de cabeça, você já ouviu falar? Ah, eu vi isso daí, eu comecei em 2017, talvez, eu não lembro agora, fazer uma faculdade chamada Engenharia de Biomédica. Ou melhor, Engenharia Biomédica. Meu objetivo ao começar essa faculdade, fiquei 6 meses e depois eu tranquei e nunca mais voltei. É o seguinte, eu queria entender como é que funcionava o transplante de cabeça. Porque eu vi várias pessoas falando e a discussão principal era o seguinte, ó, o médico falando. Eu acho que ele está falando balela, mas se funcionar, vai ser o próximo passo da medicina. Isso que os caras estavam falando lá em 2000 e pouco. Não aconteceu, se eu não me engano, eu vi uma notícia esses dias não, no início do ano, falando que o transplante não tinha dado certo, ou melhor, não é que não tinha dado certo, é que não aconteceu. Aí eu não sei se ele teve autorização, porque eu lembro que ele tinha tido a autorização para fazer o transplante do cara de cadeira de roda, que estava com aquela fibrose cística. Ele ia morrer mesmo, e aí ele queria pelo menos ter a chance de, se possível, não morrer, né? E teve o doador do corpo. Aí eu não sei o que aconteceu. O Jorge, você tá por aí ainda? Você sabe se eles fizeram esse transplante? Se eu não me engano, era para fazer no final de 2017. Eu acho que o Jorge viu. Então, olha, é o seguinte. Ah, ele tá aí ainda. Não sei. Eu gostei demais dessa ideia do transplante de cabeça. E eu lembrei de Futurama. Lembra Futurama que os caras tinham lá aquele monte de cabeça cortada, de pessoas famosas, e elas ficavam meio que conservadas. E ainda assim, e ainda com consciência, achei bem interessante. Ó, o Felipe falou que o transplante de cabeça não deu certo. Então, pessoal, eu vou encerrar. Vocês têm mais perguntas? Se não tiverem, eu vou encerrar. Eu consegui, se eu não me engano, eu queria passar do tempo da live da semana passada. Semana passada foi gigantesca a live também. Quero fazer uma live que faça o seguinte, que na semana que vem, ou seja, amanhã, quando você começar a sua semana,
você tem esses insights que eu passei aqui para você e que esses insights façam com que as suas ações forem um pouquinho diferente do que eles eram. Então, se você está com alguma dificuldade em leitura, em aprendizado, em disciplina, tomara que essas ideias que eu passei aqui para você tenham talvez motivado você, mas se você entendeu realmente o lance da disciplina, motivação não é necessariamente o que você está querendo, no caso é a criação dos hábitos, e que essas informações sejam úteis, tá entendendo? Essa utilidade é importante, porque não tem como resolver problema se a informação que você tem na sua cabeça não te ajuda no processo de resolução. Beleza, mas eu vou dar um jabá final aqui, e aí eu encerro o vídeo, ok? Então, o jabá que eu vou falar para vocês é o seguinte. Para você aprender qualquer coisa, existe uma sequência. Uma sequência. Não é uma sequência lógica, ou seja, não é passo 1, passo 2, passo 3. É um conjunto muito louco de coisas. Mas, para mim, o que eu acredito que influencia e que não determina, mas que te ajuda a chegar lá no eu lembro dessa informação. Numa discussão, eu consigo fazer as linkagens, tá entendendo? É você construir essa inteligência, essa capacidade intelectiva, né? Ou melhor, cognitiva, podemos dizer assim. Então, o que eu acho que é mais importante? Eu acho que você tem que começar com... A informação é passada para você. Você lê o livro. Recomendo esse livro aqui. Ele é bem difícil de ler. Eu leio tipo 10 páginas por mês. Pra você ter uma ideia. E eu recomendo ele. Então você tem que começar consumindo a informação. Ok? Consome a informação e captura. Na parte da captura, você vai utilizar de técnicas de anotações. Ok? Então, o jabá que eu vou passar para você é o seguinte. Eu tenho um curso chamado Anotações Eficientes. O nome do curso é objetivo, né? Tipo, tem vários cursos lá dentro. É um treinamento com, no momento, 4 cursos. O curso de topificação, curso de mapas mentais, o curso de método de Cornell e o curso de escrita ativa. Isso aqui nem é método de anotação para captura. É método de anotação para revisão. Okay? Então, você vai revisar a informação, você utiliza a escrita ativa para você fazer aquele negócio do Roberto Bjork, que eu expliquei agora há pouco. Eu estou gravando o quinto curso. Eu estou cansado, beleza? Mas eu estou gravando o quinto curso, que é o curso de SQ3R, que é uma outra técnica de anotação. Ah, Adriano, eu preciso de todas? Não necessariamente. O que eu estou falando para você é que você aprende uma, aprendeu, usa, joia. Agora você pode aprender outra. Por quê? Talvez a topificação funcione bem para matemática. Ó, eu utilizo topificação para matemática. Beleza? Mas, quando você lê um livro, talvez o que funcione melhor, no meu caso, são mapas mentais. E o método de Cornell? Quando eu estou estudando filosofia. Tá entendendo? Então, para as técnicas, você pode usar uma, mas quanto mais você souber, quanto mais ferramentas mentais você tiver, mais você vai conseguir solucionar os seus problemas. E olha que louco, depois que eu gravar o SQ3R, eu entrei em contato com uma nova técnica, chamada a técnica do fluxo, ok? A técnica do fluxo é bem mais agressiva na hora de capturar a informação. É como se você estivesse caçando. Então eu gostei dela. E essa técnica vai permitir você, literalmente, caçar onde que está a informação importante. Ah, é um mundo de informação. Joia, onde é que está a mais importante? Qual que é o tópico principal? Ah, ele vai entrar nesse tópico? Não vai? Professor, o que esse tópico quer dizer? Ah, beleza. E aí ele continua explicando. Tá entendendo? É uma coisa bem mais ativa. E você em cima da informação. Eu vou colocar um link aí na descrição sobre esse curso, para você ir lá e dar uma olhada para ver se é para você. Se você quiser, o bônus que eu ofereço é uma aula ao vivo comigo, via Skype ou via WhatsApp, onde você vai conseguir
tanto tirar questões, tirar dúvidas sobre as metodologias de anotações, quanto você vai conseguir, por exemplo, eu quero organizar a minha semana. Eu quero organizar as anotações. Eu quero, tá entendendo? É uma sessão de consultorias de estudos, uma hora, para você como bônus. Além disso, tem várias outras coisas lá que, clicando no link aí na descrição, você vai ter um vídeo lá explicando tudo o que você precisa saber. Beleza? Então, deixa eu ver aqui que alguém me perguntou alguma coisa aqui na área. Ops, só uma correção mais atualizada. Candidato a transplante de cabeça muda de... Uou! Ele se apaixonou, mas ele não tinha fibrose? Fibrose cística? Porque eu lembrei que o corpo dele estava cada vez mais fraco e fraco, e em algum momento do futuro ele ia morrer muito rápido. E aí isso era um motivador para ele aceitar a cirurgia. Eu vou só dar uma olhada aqui. É transplante de cabeça. Aconteceu? Não. Aconteceu? Eu vou dar uma olhada nisso daí, porque eu fiquei muito interessado nisso em 2017, eu meio que deixei para lá, conforme o tempo foi passando. Aqui, a Abril fez uma parada. É importante lembrar que o médico foi responsável por realizar um transplante de cabeça entre macacos. O russo, não sei o quê, é o voluntário. É o Erdin. Eu pensei que era fibrose, mas não é fibrose, não. É outra doença que ele tem. Vocês querem que eu leia aqui para você a matéria? Eu leio aqui em voz alta, só um minuto. Quem chegou aí agora, basicamente, a gente está falando aqui sobre um transplante de cabeça que ia acontecer, e se desse certo, ia meio que revolucionar a medicina como a gente conhece. Médico italiano Sérgio Canavero afirmou que transplante e reconexão de cabeça com o corpo sem vida funcionou. Próximo passo é um transplante formal. Então, transplante não formal seria o transplante que ele fez com o macaco. Então, o médico italiano Sérgio Canavero, que pretende fazer o primeiro transplante de cabeça da história, afirmou que o procedimento foi bem sucedido em um treinamento feito em cadáveres. Ele fez já um transplante em humanos, mas em cadáveres humanos. Legal. Canavero caracterizou o teste como o último passo para um transplante de cabeça formal, de acordo com o britânico The Telegraph. Ok? A técnica desenvolvida é muito controversa e criticada pela maioria dos especialistas. O transplante de cabeça envolverá um trabalho delicadíssimo de conexão envolvendo a espinha, diversos nervos, mas é estranho, né? Porque imagina, como é que a gente não descobriu isso ainda? Né? Será que o nível de complexidade do pescoço com o resto do corpo é tão grande e tão diferente do transplante, por exemplo, de braço? Porque de braço parece que é algo comum, né? Você perdeu o braço aqui, o cara vai lá, pá, até essa quadra, e em algum momento ele pulou da quadra. Quando ele pulou da quadra, ele deixou alguma coisa lá em cima. Não tem aquelas junções entre um ferro e outro para fazer o ferro ficar forte? Então, ele tinha colocado a mão aqui, né? E aí quando ele pulou, o dedo ficou. E aí ele caiu lá e o dedo ficou. E aí veio os médicos e tudo mais, eles meio que pegaram o dedo, colocaram em gelo e fizeram a reconstituição. Ataram, né? Como é que é? Eles colocaram ele de novo no lugar, ligaram lá e tudo mais. Tá entendendo? Ou seja, o nível de complexidade de reatar um dedo, ou um braço, ou uma mão, é bem menor do que o da cabeça. Seria muito interessante esse negócio, porque lendo o livro do Duelo dos Neurocirurgiões, você vê lá que várias pessoas perdem pedaços do cérebro, e tipo o cara do que teve a,
o ferro enfiado aqui e saído aqui. Esse ferro tirou vários pedaços da cabeça, do cérebro dele, fazendo com que a personalidade dele fosse alterada de pouquinho em pouquinho. E isso deu um pouco de muita informação para o pessoal da psicologia, para o desenvolvimento da psicologia como ciência. E é interessante porque, tipo, dá para você entrar dentro do cérebro da pessoa, dá para você, como no caso do paciente HM, né, da psicologia, dá para você tirar partes do cérebro da pessoa e, por exemplo, tem lá o corpo colosso. Esse aí é o cérebro. Esse é o corpo colosso. É um centro bem fibroso que faz o contato entre cada hemisfério, né? E aí, o que acontece quando a paciente... Pelo menos acontecia, né? Quando o paciente tinha muitas convulsões, ele tinha aquelas doenças que faziam você ficar caindo e tremendo e tudo mais, o cara ia, o cirurgião ia, abria a sua cabeça e cortava, ele separava os seus hemisférios. Ou seja, você tinha um ataque de disparos elétricos na sua cabeça, fazendo com que você enrijecesse e caísse no chão, perdesse o controle do movimento. E por causa disso, os médicos achavam que separando os seus hemisférios, você não teria mais esses ataques. Em muitos casos aconteceu de disparar, de acontecer. Mas no caso do HM, né, o Harrison Mulaison, um troço assim, ele parou de ter esses ataques, mas ele perdeu a memória de curto prazo. Então, tipo, 20 segundos, para ele, era tudo que ele tinha no presente. Então, o presente dele tinha 20 segundos. Depois, ele voltava. Ele lembrava de tudo o que acontecia até o acidente, e depois ele não lembrava de mais porra nenhuma. Muito, muito incrível esse lance do cérebro. E é massa que vai demorar milhares e milhares de anos para a gente entender todas as funcionalidades do cérebro. Ó, o Felipe Thomas fala uma coisa muito foda. Aquele paciente citado no livro do Erro de Descartes é muito interessante, pois você consegue entender como a razão é facilmente manipulada pela emoção. Qual paciente? Porque eu tô para ler esse Erro de Descartes, eu li, não li não, eu tô para ler, eu comecei a ler um livro do como é que é o nome do português? O neurocientista português? Isaac, não. Eu esqueci o nome dele. Mas ele escreveu um livro sobre consciência. Eu li umas 15, 20 páginas do livro sobre consciência, mas eu não estava conseguindo sair do lugar. Aí eu meio que parei de ler. Eu pensei assim, pô, eu não sou inteligente o suficiente para entender o que está sendo escrito aqui. Então, eu preciso de mais informação. Aí eu estou indo mais para os outros lados. Não sei o que lá da consciência. Alguma coisa assim. Não, mas a matéria que eu peguei aqui, ele só fala do que a gente sabe já. Então ele desistiu mesmo. Ele desistiu mesmo da cirurgia. É aquele que entrou a farpa de ferro? Eles sempre falam, eu comecei um curso de psicologia no Coursera, e o primeiro paciente que eles falam é esse cara. Ele trabalhava na pedreira, alguma coisa assim, e aí ele tinha que furar uma pedra, aí ele colocava a barra de ferro, ele colocava a dinamite, a barra de ferro, e tampava, sei lá, e saía do local. Aí nesse dia ele meio que deu uma distraída, e aí quando ele fincou a barra de ferro, triscou lá a fagulha, e aí tinha pólvora para todo lado, explodiu. Quando explodiu, entrou pela cabeça e saiu do outro lado. E aí ele teve todo esse problema na cabeça. Parece que é muito legal, porque no livro Duelo dos Neurocirurgiões, eles explicam com um pouco de detalhe esse paciente.
E ele teve uma vida muito ruim, né? Porque depois que ele perdeu a parte do cérebro dele, a personalidade dele mudou. E ele foi mudando cada vez mais e ele foi perdendo... eu acho que foi perdendo capacidade. Ele acabou virando aqueles caras de circo, né? Que estão lá para exibir lá ou a deformidade ou uma característica diferente do corpo e tentar ganhar algum dinheiro com isso. Bem, bem, bem triste. Você... É muito louco, tipo... Aquele lance lá de você, do que é você, né? Tem vários vídeos na internet, o que é o ser humano. E aí você pensa, cara, você acha que existe uma alma, beleza. Mas aí se eu tiro um pedaço do seu cérebro, você muda completamente. Se você leu esse livro aí, não sei se ele deve ter citado também, porque em vários livros eles citaram que o... Não sei se era professor ou alguma coisa assim, ele tinha um tumor no cérebro que ninguém sabia, e por causa disso, ele virou pedófilo. Olha que louco. O cara começou a ficar atraído por criancinha. Por quê? Porque ele tinha um tumor do tamanho de uma bola de golfe na cabeça, não sei onde, mas ele tinha. E por causa disso, ele começou a fazer algumas coisas. E aí, eles... Eu não sei se ele foi preso ou se a família levou no médico. Aí eles viram que era, retiraram o tumor. Depois de, sei lá, 11 meses, quase um ano, ele percebeu a atração voltando. Aqui no Espírito Santo teve algo parecido, que o cara teve um problema no cérebro, acho que fez cirurgia, e ele começou a se masturbar dentro do ônibus, no ombro das mulheres no ônibus. Entendeu? E aí, eu não sei se levaram ele do médico ou alguma coisa assim. Mas é muito louco. Tipo, você se controla, não se controla? Olha a pergunta. Mas aí, o cara manipulando essas questões físicas do seu cérebro, você muda, tipo... Não sei o que pensar, tipo... Ah, alguma coisa pode acontecer e eu perco o meu controle. Então, a sensação que eu tenho de estar me controlando, será que ela é correta ou não sei? É interessante pensar sobre isso. Concordo 100% com o que o Felipe falou. Somos seres emocionais e temos lapsos racionais, já que nosso neocórtex ainda não é totalmente evoluído. E seria muito chato se a gente fosse racional também. E eu acho também que se a gente fosse... o nosso neocórtex fosse... mais evoluído do que se fosse desenvolvido primeiro do que a parte emocional, a gente não teria chegado tão longe, porque na época que o cérebro se desenvolveu, a gente precisava bastante desse ra, né, desse capacidade de fazer conexões. Agora a gente precisa também, mas na época era muito mais importante, porque o perigo era ficar sozinho, então a gente precisava dessa rede. E olha que interessante, será que o ser humano não é só mais um daqueles animais que quando em massa, se move de maneira padronizada? Porque tem aquela estatística das massas, né, que a gente consegue prever o comportamento das pessoas quando elas estão em grupos, né, um pensamento coletivo, digamos assim. E a gente vê isso, tipo os pássaros que se movem, ou as formigas e tudo mais. E aí o ser humano tem um lance racional, mas mesmo assim, quando você pega no macro, você consegue prever algum tipo de comportamento. Eu estou para estudar estatística, começando amanhã, e é um bom assunto que eu vou passar o olho quando eu entender um pouco mais sobre isso. Bom, pessoal, a gente chegou quase em 4 horas. Eu estou a fim de encerrar. Foi um prazer gigantesco conseguir discutir essas ideias com vocês e conseguir responder as dúvidas de vocês. E com sorte, a partir da semana que vem, você vai aplicar o que pareceu mais útil para você, e na semana que vem, no domingo que vem, no sábado que vem, você volta aqui e fala, ó, usei tal técnica e funcionou otimamente. Otimamente é bom. E eu desejo para você que nessa semana você continue estudando, continue aprendendo e desenvolvendo as suas super habilidades. Eu vou encerrar o vídeo por aqui e a gente se vê no próximo vídeo ou numa próxima oportunidade. Felipe, Jorge, vocês que estão aí ainda,
Prazer conhecer vocês, cara. E semana que vem tem mais live. Tchau, tchau.